Seguinte, bem-vindos, Bigs, a mais um vídeo da nossa queridíssima série Park Pokémon! Yeah! Mano, sejam bem-vindos, já vai metendo aquele like, porque você tá vendo, né? Você tá vendo que a gente tá no melhor bioma do Pixelmon pela primeira vez na nossa queridíssima série. E galera, mano, eu não vou nem mentir pra vocês, cara, demorou 500 mil anos pra achar esse bioma. Vocês viram como a gente explorou ele já, a gente andou por ele pra todo lado aqui pra gerar chunk. Então, cara, o negócio tá muito louco. Galera, tô aqui com o Luiz. E aí, Luiz? E aí, mano, beleza? Ô, Goten, inclusive, velho, a gente vai fazer a técnicazinha agora, cara, que eu tô aqui com um portal. A gente coloca um portalzinho aqui e depois a gente conecta. Bom, beleza? Essas coisas de nerd deixa pro Luizão, porque ele que entende esse negócio de teletransporte com portal. Mas, galera, olha só, mano, eu quero falar com vocês um negócio aqui importante. Hoje começa a era do trio lendário. Mano, a galera deve estar na dúvida, como assim trio lendário, o que que é isso? Luizão, eu vou te explicar basicamente, cara. Isso também vai começar no canal do Luiz, né, Luiz? Vai começar também. E outra coisa que eu tenho que falar, mano. Espera um pouco, Luizão, depois você fala esse negócio. Agora, galera, eu vou explicar como funciona, depois o Luizão fala o que ele quer dizer aí. Mano, ó, Luiz, o trio lendário vai funcionar assim. De início, eu vou querer capturar o primeiro trio lendário. Esse trio lendário que eu capturar vai ter a própria jaula lendária, ou seja, vai entrar pra história do parque Pokémon. E o primeiro trio, adivinha, Lizão, chuta um aí. Deixa eu ver, mano. Sinnoh? Sinnoh, o que, que é Sinnoh? Não, Sinnoh é de Alga, Palkia aí, Giratina. Não, o primeiro trio que eu escolhi é Hoenn. Ou seja, Rayquaza, Kyogre e Groudon será a minha primeira procura, Luiz. São cabulosos e terão a própria jaula, ou seja, num oceano, vai ser uma jaula metade oceano, metade vulcão, né? Magma, solo, terrestre, né? E também metade, acho que pode ser de espaço, né? Espaço. Então, vai dar um trabalho do caramba pra começar. E, mano, já começa por aí. Vai dar um trabalho do caramba. Em segundo lugar, galera, vocês têm que meter um like, porque começa a era mais louca das séries, Lizão. Mano, deixa o like e se inscreve. Ah, é, se inscreve, cara. E galera, ó, no vídeo de hoje, como a gente tá adiantando o vídeo, mano, eu não vou poder dar os salves, cara, mas relaxa que no próximo vídeo eu volto e dar salve pra vocês, então não esquece de comentar no meu Instagram e me seguir, curtir minhas fotos, e é isso, mano, vou matar o bosta. Matei. Toxiorb. É bom, né? O que é? Você não fala mais não, cara? O que aconteceu? Ih, tá mutado. Tá mutado, Lizão? Não, mano, tá aqui. Tá bom, Lizão, tá bom. Mano, pra que serve o Toxiorb, Liz? Mano, basicamente dá pra fazer uma coisinha com os pokémons que tem uma... Basicamente, quando você põe, o seu pokémon meio que fica não, assim, envenena? Só que... Envenena. Só que dá pra você... Não, envenena, tá ligado? Você coloca, o pokémon já fica envenenado. Só que tem uns pokémons que aproveitam disso e se curam, em vez de... Caraca, mas isso é muito inconstante, cara. Não vou usar, não. Bom, eu tô nesse bioma aqui, pra quem não sabe. É um bioma onde spawna vários tipos de pokémons, como Salamence, Metagross, semi-lendários. E, cara, hoje eu começo a procura pelos lendários, claro. Mas também quero os pseudo-lendários. Que pra quem não sabe, pseudo significa tipo meio que... Meio, quase lendários, tá ligado? Quase lendários, é basicamente isso. E pra esses pokémons são Lucario, Metagross, Tyranitar, Volcarona, qual? Deixa eu ver, mano. Salamence, Dragonite. Metagross, Dragonite, Charizard, não, acho que não. Mas devia. Tem outro, né, Lizão? Hydreigon. Com certeza. O Charizard, ele só não é chamado porque ele é inicial, porque senão ele também ia se chamar assim, velho. Com certeza, mas cara. Tem muitos. São só os melhores pokémons sem ser lendário. É tipo isso, eles são quase lendários. Mas bom, eu vou correr atrás deles. Aliás, comentem se vocês consideram o Charizard semi-lendário. Eu não considero, não, mas deveriam considerar, tá ligado? É meio que um negócio que deveria acontecer. Aproveitando, Lizão, aqui perto tem um deserto. Eu vou aproveitar e vou ir lá pra ver se spawna o Groudon. E aqui do lado, pode ser que spawne no Deep Ocean, que é aqui do lado, pra quem não sabe, um Kyogre. É por isso, exatamente por isso que a gente tá aqui, Luiz. Porque, nossa, cara, você tá com um Tyrantrum gigante, cara! É, um Tyrantrum. Olha! Mas, cara, já é perfeito. Joga ele aí, mano. Deixa eu jogar. Já é perfeito, Goten, porque isso aqui, mano, já é a combinação perfeita, mano. Falando em Pokémon que só apareceu agora, galera, esse aqui é o
Tornadoes. Eu capturei ele no vídeo do Luiz, só que eu vou dar pra ele. Então, Luiz, bota aí sua trade machine. Vou te dar um, beleza, vou criar esse Tornadoes. Ele pode ser lendário, galera, mas eu acho que o Luiz quer formar o trio dele, tá ligado? É, o trio dele. Eu vou pegar um Pokémon aqui só pra trocar mesmo. Nossa, ele me deu o Luizão, o próprio Pokémon lixo, cara. ele vai direto pro lixo mesmo. Caraca, velho, nem ferrando que ele me deu esse negócio. Pegar meu Inferno Ape aqui de volta. E, cara, eu capturei também esse Entei, que foi um God Tem no vídeo do Luizão. Luizinho? Luizinho, não, é Luizão mesmo, meu parceiro. Mas é isso. Cara, o cara é muito cagado, galera. Não tem, mano, não tem como. Eu não sou cagado, não, eu sou o Deus, galera. É o Deus Tem, mano. É o God Tem, cara. Eu não entendo como o cara consegue fazer um trem desse, cara. E, galera, ô Luizão, sabe um bagulho que eu percebi? A gente, mesmo utilizando da Silk Touch na picareta, não dá pra quebrar o Healer. A gente tem que fazer uns 20, cara. Olha só, eu tô com muito aqui, ô Goten. Healers? Aqui, ó. É, olha só pra você ver, ó. Boa. Aí, quando ele quebra, dropa o alumínio. Então, cara, meio que, né? Meio que é meio... Ô, Luiz. Um Pokémon que eu quero capturar aqui, Braviary. Cara, o Braviary é muito fera, mas acaba que a gente vai ter que derrotar pokémons que dropam diamante e até mesmo minerar, né, velho? Porque senão a gente vai acabar se ferrando, velho. É, a gente vai ter que fazer... Mas, então, outro pokémon que eu queria capturar é o que dropa diamante, é o... Esqueci o nome dele, cara. Que carrega uma pérola. Carrega uma pérola. Ah, véio. Não. É o Clamperl, então, né? Não, uma ele carrega uma... um cristal, na verdade. Ele é roxinho, cara. Esqueci o nome dele, mano. Ah, o Sabaio. Sabaio, tem mega, mano. A gente derrotou alguns deles, eu pelo menos, né? Eu derrotei também, cara. Derrotei também. Porque, cara, pra pegar diamante, galera, ou é derrotando ele, tá ligado? Ele parece assim. Sabaio. Pelo que eu vi. Tá é, só em caverna, só, em Ravina. Uhum. E também tem. Como é que fala, mano? Também tem minerando, tem só assim pra gente conseguir diamantezinhos pra gente é pegar isso os aí, cara. É basicamente assim. Aliás, a gente tá dando dica grátis de como vocês podem ter seus diamantes. Bom, vamos que vamos. Ai, Luiz, sabe o que eu esqueci de fazer? O quê? Você não vai acreditar, cara. Eu de novo esqueci de marcar o Pokémon que eu queria capturar no meu queridíssimo. É, aqui. É. Radar, né? Radar. Metang, Metagross, já tá marcado aí. Metang e Metagross, cara, marquei. Quanto antes melhor, eu vou capturar a Cecília da mãe aí. E, cara, com certeza eu vou ter o Metagross, que também é um pseudo lendário, um semi-lendário, como quiser chamar. Vocês que se decidam, fechou? Eu vou dar uma andada por aqui, cara. Olha, filha da mãe de Rhyhorn. Ô, Gotenha, eu já tô vendo um Metang aqui, só que acho que é melhor esperar, né, mano? Apareceu um Metang aqui também pra mim no... Bom, vou tentar capturar o Metang, porque pelo menos eu vou ter um Metang se não aparecer Metagross, né? É, pelo menos isso. Aí você já vai ter a chance melhor de... Evoluir, né? Ele, né, cara? Não vou perder tempo, não. Vou subir aí. Cara, por que eu tô subindo assim? Eu tenho um Mewtwo, rapaz. Vamos lá. Realmente. Vamos de Mewtwo. Aquele aqui, ó. Metang aqui, ó. Tá aqui no meu custom. Metang, você é um Pokémon difícil de capturar, eu tô ligado. Mas, o God... Mano, aliás, Luizão, você sabia que eu já vi vários vídeos, né, no YouTube. E, mano, uma das curiosidades mais loucas que tem de Pokémon é que o Metagross e o Metang são os Pokémons com o Catch Rate, que pra quem não sabe é a chance de capturar mais baixa de todas. Nossa, então, tipo assim, véio, eu sou o God Tempo, eu sou perfeito pra capturar eles aí. Se acontecer alguma coisa, então, tá ferrado, né, Goten? É, ele é difícil de capturar, velho. Bom, aliás, eu capturei esse Hawlut no vídeo do Luiz também, se quiser ver, vai depois lá, né? E bom. Eu tô derrotando os Numel aqui, velho. Por enquanto, cara. Os Numel? É, Numel. Numel. Ah, matei o Metang. Tô tentando. Shiny Houndoom! Houndoom? É Mega. Mega Houndoom. Cara, caramba, eu tenho. Sério? Eu tenho Houndoom, cara. Cara, pega, Goten, pega. Pelo amor de Deus, lógico, vou tentar. Goten, tá vendo que tem duas de Shine aqui, mano? Olha aí. Tem duas, né? É que não dá pra ver, dá pra ver um. Caramba, eu tô vendo, é porque tem um tracinho, né? Goten, tem um Salamence aqui, velho. Salamence aí? É, tem um Salamence, só que eu tô vendo outros negócios de Shine aqui, mano. Cara, não tô conseguindo... Calma aí, eu vou dar run nesse Pokémon aqui, não tá dando pra bater com ele, não. Tá muito forte, cara. Caramba. Nossa, ele não deixa eu fugir. Goten, na real, acho que é um Mega Salamence esse aqui, velho. Um Mega Salamence? Eu prefiro o Mega Salamence que o Mega Houndoom, cara. Não, só que... Calma aí, é um Mega Salamence? Não, é um Salamence normal mesmo. Ah, então eu já vou capturar já, então.
Você vai capturar? Beleza, vai, captura. Só que ali atrás, mano, aparentemente tem outra coisa que eu tenho. Deixa eu dar uma olhada aqui, velho. Mano, o que será que o Luizão tá falando, galera? Tô ficando confuso já, velho. Botem, caramba, isso aqui, mano, é incrível, velho. Botem. Calma aí que eu vou a eles. Se eu não tô entendendo, é nada, cara. Bom, velho, deixa eu falar uma coisa. Botem, tem um Salamence aqui, tem um Mega Houndoom e tem um Mega Metagross aqui, mano. Caraca, tem tudo, cara. Mano! Tá escuro pra caramba também. O que é que eu salve aqui, velho? O que é que eu salve? Metagross, acho melhor. É um Mega. Ah, marcou aqui, marcou. Shiny Metagross aqui, ó. Véi, eu queria muito esse camarada. Caraca, olha aqui, velho. Meu querido amigo. Meu querido amigo, seja bem-vindo. Nossa, ele é legendário. Ele dropa Master Ball, Luiz. Sério? Luizão, contra ele. Ele é psíquico, né? Ele é psíquico, mano. Mete um Aura Sphere nele. Não tem Aura Sphere, não, cara. Não tem PP? Não tem Aura Sphere. Nossa, que filha de uma mãe, velho. Cara, eu queria aquele Salamence enquanto você tá aí, velho. Eu vou ver se eu acho ele, velho. Aí qualquer coisa eu te dou ele, velho. Deu disable aqui nele. Boa. Vai. Preciso Hammer Arm contra mim, velho. Que filha de uma mãe, velho. Até que não faz muito efeito em você? Tá, mata um Pokémon. Dark Pulse, vai, Dark Pulse. Não mata, cara! Dark Pulse! Boa! Acertou! Metagross Mardito. Perdeu o Salamence, cara? Você tem que marcar no radar, né, cara? É, mano, sacanagem, velho. Ai, Hammer Arm, velho. Vou fazer uma coisa, mano. Assim que você acabar essa sua luta aí, vamos dar uma dormida, né? Porque tá meio escuro, né, velho? Outra bite aqui, calma aí. Nossa, velho. Mano, até cara, que eu tô indo bem tá contra ele, velho. Eu entei tá bom, velho. Eita. Calma aí, Close Combat. Botem, quando você tá aí batalhando, mano, eu vou passar a batalha do século. Meu Victini contra o Geodude. Geodude bolado, cara. Nossa, mano. Vai, Botem. Luizão, vamos fazer o seguinte, cara. É, vamos pegar bagulho de trade aqui, mano, e vamos trocar os Pokémons pra cá pra pegar a Mega dele, porque não é possível, cara. Cara, eu vou fazer o seguinte, vou colocar o trader aqui, Goten. Já vou te mandando já os outros aqui antes que ele fuja, porque eu não quero que ele fuja. Mano, e eu queria muito poder dormir. Dá pra dormir? Tem cama aí, velho? Eu tenho cama aqui, mano. Vamos primeiro trocar esse negócio que eu pego a cama. Pede. Vamos ver se eu peguei meu... Beleza. Beleza, boa. Deixa eu pegar as camas aqui, mano. Vai, pega a cama aí. Vai aí que eu vou batalhando contra ele, então. Beleza, vai. Fazer aqui cama branca, velho. Desabilitei. Beleza. Boa. Vai que vai, Goten. Você consegue, velho. Psyche. Nossa, Psyche não dá muito dano, cara. Quem dá dano nele mesmo é o Thunderous. Beleza, vai. Isso é, até que o Thunder... Eu achava que era o contrário, mano. O Thunder perdia pra Steel, mano. Só que pra Terra. Uhum. Só que, na verdade, é o contrário. Não, mas o Thunderous dá muito dano porque ele tem Dark Pulse, cara. Cara, eu tô vendo outro negocinho verdezinho aqui, mano. Será que parece é Houndoom, eu acho que é Houndoom. Ah, eu vou ali naquele Houndoom, Goten. Eu não quero deixar a Mega Pedra escapar. Nunca, não, né? Eu nunca. Mano, não tem que deixar, velho. Exatamente. Na verdade, Goten. Ah. É Shiny Whismur. Whismur? É caraca, bicho. O que é o Whismur, velho? O que é um Whismur? Alguém me responde, pelo amor de Deus. Nossa, velho. É um Shinyzinho, velho. Cara, mano, esse Metagross vai ser muito complicado, velho. Ele já me chamou pra batalha, velho. É aquele meio que o... Não sei como dizer, mano, como classifica esse bicho. Mas eu capturei ele aqui, eu acho, velho. Deixa eu ver. Capturei. Luizão, eu acho que eu, na próxima eu capturo esse Metagross, velho. Captura não, pega a pedra dele. E ele tem chance de dropar Master Ball. Eu não posso perder esse Pokémon, galera. É a saga dos lendários pegando fogo já de início, maluco. Já começa muito bem, velho. Frenetic. Muito frenético. Deixa eu... sair desse buraco aqui, eu vou te ajudar, Goten, se você precisar de alguma ajuda. Mano, se a gente tivesse outro Thunderous, velho. Ele é muito louco, velho. Ele tem dois, né, mas... Uhum. Cara, eu achei que já tinha o Chain, mas é você batalhando ali, velho. Beleza, toma. Nossa, se eu precisar acertar mais uma, velho. Eu vou ter que tacar de novo o Mewtwo e usar os Disable, tá ligado? Cara, é o que tá salvando, né, Goten? É, os Disable do Mewtwo são muito OP, velho. Cara, beleza. Já entendi. Vai, Goten, vai. Cara, vai. Essa tática vai ser muito complicada. Mas cara, o Mewtwo vai dar um jeito nisso, cara. Cara, imagina, Goten. Você já tá difícil aí, mano, capturar um...
capturar um Metagross. Bater um Metagross, imagina capturar um Metango Metagross, mano. Vai ser muito difícil. Uhum. Vamos que vamos, Luiz. Inclusive, eu vou pegando o Aron, Goten, porque o Mega Aron é muito fera, velho. Aron. Filho da mãe. Cara, ele fica usando esse Hammer Arm em mim, velho. É muito potente esse Hammer Arm dele, velho. Voltei lá pra tudo. Leva, só pra saber. Ele é 108. Nossa, Lava Plume dá muito dano, velho. Mano. Mano, tem mais. Mano, você não me deu o Victini, velho. Ah, oh, não, é verdade, não deu o Victini. Pelo amor de Deus, cara. Toma, velho, toma. Calma aí, beleza, é o Victini que falta, velho. Com o Victini eu ganho, tenho certeza, galera. Beleza, vai que beleza. Vai que vai. E, mano, eu vou comprar o seguinte, galera. Eu vou fazer a mesma coisa, começar com o Mewtwo. Já vou tacar direto aquele Disable. Que ele começa com o Bullet, tá ligado? E eu vou capturando os Pokémon. Beleza. Aqui, mano, que tem um Drake. Desabilitou. Toma. Tem um Drapion, mano. Eu gosto do Drapion, mano. Drapion, gosto do Drapion, velho. Calma, Luiz, ó. O preocupação maior é o Big Metagross, velho. Big Metagross. Caramba, ele é muito desgranhento, velho. Olha, mano, tem uma outra Armhole ali, mano. Mano, o Armhole é que mais tem. O Armhole, pra quem não sabe, é buraco negro, galera. Que, mano, é o buraco de minhoca, né, na verdade. Mas aqui no Brasil conhece como buraco negro. Né, é. Buraco negro, como é que é? Buraco negro mesmo? Acho que é buraco negro. Cara, eu acho que tem outro nome, Goten, você não tô lembrado agora não, mano. É, também não. Acho que é. Não sei, tanto faz. Deixa eu falar, porque por enquanto o foco real é no querido Metagross, que, mano, eu tô sentindo, nossa, galera. Tô sentindo o poder dele em minhas mãos, velho. Tô sentindo o poder dele em minhas mãos. O Hammer Arm é um ataque do caramba, velho. Bom que tendo Thundurus, mano, você vai ter um pouquinho menos dificuldade, porque ele é. Tipo, voador, então o Hammer Arm não faz muito efeito nele, mas ele tá usando contato. Nossa, Lava Plume dá muito dano, cara. Ô, oh, vai de Victini e joga o Infernão, mano. Calma, vamos com calma. Crown. Deixa eu ver essa batalha. Eu tenho o Hammer Arm também, velho. Não, mas ele é lutador, é lutador. Calma, tá vivo. Ui! Muita pouca vida, velho. Calma, tem o Victão. Tá. Victão, é sua, Victão. Victão, vamos de Inferno. Errou. Calma, ele errou Inferno? Lizão, eu não vou arriscar nem ferrando, Lizão. Toma. É nóis! Caramba! Ultra Necrozium, velho. Calma aí, que é isso? Ultra Necrozium, velho. Z. Você é louco. Aron Shine? Lá em cima. Deixo pra você. O Lizão é muito chorão com o Pokémon ruim, mano. Ele gosta de Pokémon feio, cara. Mano, mas o Agro é fera, velho. Não, o Agro é, mas o Aron é feio, velho. Bom, mano, acredito que agora tenha ganhado a pedra do Metagross. Cadê a pedra do Metagross, velho? Tá aqui, Metagross City, peguei. Peguei a Metagross City. Agora só falta o Metagross, mas eu vou dormir, porque eu não aguento mais essa droga, Lizão. Cadê você, velho? Já tá de dia, mano. Tá chovendo, velho. Pelo amor de Deus. Parou, não? Não, velho! Pera aí, tô pegando o Aron, mano. Pelo amor de Deus, Luzão, esse Aron do caramba, mano. Tá, já... Parou de chover, eba! Então, beleza, agora pode ficar aí. Parou. Tá, vai tentando aí, Goten, vê se acha o... Cara, agora sim, vou procurar o Metagross, porque agora que eu tenho a Metagrossite, né? É, agora tá de boa, capturei o camarada aqui, inclusive, mano. Beleza, mano. Também. Bom, aqui temos aqui um Pokémon, o Maractus. Pokémon legal. Maractus é um Pokémon que parece um Cacto Flor. Ah, obrigado, Cacto Flor. Cara, eu não acredito que eu consegui um Ultra Necrozium Z agora. Pra quem não sabe, esse Ultra Necrozium é basicamente um negócio que você bota no Pokémon, no caso, no Necrozma Ultra, que ele dá mais dano, tipo um dano absurdo, Luiz. Sim, só, mano. Só que agora eu vou ter que capturar um Necrozma, né, cara? Sim, velho. Mano, tem que capturar. Só que o Necrozogo tem que eu saiba, velho. Ah, eu tenho que devolver os Pokémons também. Eu vou devolver, aproveitando. Eu vou voltar aí e vou devolver ele. Que eu não quero ficar. Inclusive, eu tô. Com todos os Pokémons do inventário, né, mano? Pokémon que não é meu, não. Aí já devolvo pra você. Já volto certinho. E, cara, o Victão salvou, mano. O Victini salvou. O Victini sempre salva, galera. Não tem ideia, velho. Eu tô indo pra você, Goten. Você tá com meu healer aí ou você... Ah, não, tá tudo aqui. Vou deixar que eu tô indo. Nem sei onde você tá. Não, você não... Eu já tô aqui, cara. Por que você vai vir aqui? Ah, beleza, mano. Vai aí. Bom. Isso é bem rápido, mano. Beleza. Abre aqui. E vamos devolver tudo certinho, Landers, que eu te dei aqui.
Beleza. Você sempre confunde. Ah, calma aí que eu tô colocando Pokémon errado. Beleza. Você confunde. Ah, é verdade. Esse aqui foi o que você tem? Esse é o meu. Beleza. Toma. Victini. Vamos lá, o Lucha. Acho que foi. Acho que é isso só, cara. Beleza, tá certo. É isso. Devolvi tudo certinho. E agora bora voltar a caça aos lendários, né, mano? E ao Metagross. Que agora eu não perco mais nem tempo pra nada, velho. É, os lendários, mas... Bom, se spawnar qualquer lendário vai ser legal. Mas se spawnar um dos três, o trio que eu quero, vai ser melhor ainda, velho. Vai ser bem melhor. Sim, mano. Vai ser muito fera, velho. Imagina. Uhum. Vai ser muito louco. Mas a jornada continua, né? Como eu sempre digo, mano, a exploração, a aventura que a gente tá tendo aqui... Realmente não tem palavras, mano. Já merece o like de vocês. Com certeza. Que isso? Cara, eu achei que eu tinha achado um Pokémon, só que não achei não, mano. Essa é a sua reação? Não, mano. Ah, essa foi sua reação. Um dublê, velho. Ah, um dublê que dubla. Dublê não dubla, sabe isso, né? Dublador que dubla. Ixi, mas tá meio no confuso, caso, só cara. Tem voz. Aqui só tem voz, mano. Ah, tá, mano. Eu só queria, era um queridíssimo Metang, cara. Metang, Metagross. Vou ficar aqui em cima, galera, andando. Quanto mais você anda, mais chanca os bichinhos spawnar, sabe? E, inclusive, quando a gente ficar em mais lugares, por exemplo, você tá ali, eu tô aqui, aí, tipo, os pokémons têm mais chance de aparecer, né? É, mas você... É, entendi. Bom, como o Rhyhorn ele é folgado, galera, eu vou tomar uma surra nele, velho. Toma. Que mandou se for. Tá bolado, galera. Ah, não. Cara, você pega. Acho que a galera me entende, né, cara? Você tá andando, Hot Cat te chama pra batalha, galera. Não, galera, uhum. A galera me entende. Luizão que não entende, ele gosta de Pokémon ruim? Mano, o Hot Cat não gosta, mano. Mas aí, Hot Cat é lendário, cara. Como que você não gosta dele? Cara, eu peguei um repel aqui, mano. Tá vendo, galera? Por que o Luizão não gosta, galera? O Luizão tá demais, cara. Ele não gosta do Hot Cat, galera. Todo cara, mundo no universo gosta do Hot Cat. Não tem como gostar do Hot Cat. Não tem como não gostar, cara. Ele é lindo. Rato do jeito que é. Rato. Ele parece um rato. Metagross! Tcharalara. Ai, meus amigos. O quê? Ai, meus amigos. Peraí. Mano, eu tô... Onde é que tá? Metagross, venha quando o papai. Nossa, ele é minúsculo. Venha quando ele, papai. Venha. Cara, ele é o Pokémon mais difícil de capturar de todos, Lizão. Ele, é ele. Eu tenho já mais discutir o Quick Ball, mano, pra tentar, velho. Quick Ball não vai funcionar, não funciona se você não tiver em batalha, velho. Nossa, velho. Falei, ó. Imagina. Eu tenho, agora é hora de você mostrar suas habilidades reais, velho. Cara, eu tô tentando acertar primeiro o Pokémon nele, né? Depois eu vejo, cara, a situação, mano, que bicho, né? Que chato, mano. O que ele tá achando que ele é? Um canguru, velho? Calma aí. Aqui, ó. Já buguei. Vem cá, aí, toma! Agora é só vapo, cara. Vai que vai, mano. Ah! Que? Outro Metagross, outro! Onde? Cara, tá com sorte hoje, eu tô com sorte hoje. Cadê? Outro Metagross, esse aqui é maior. Não, você tá brincando comigo? Tô brincando não, velho. Ele tá pulando que nem um canguru. Não, o cara tá achando que é um canguru, velho. Eu tenho cuidado aí pra você não fazer alguma coisa, viu, mano? Não, eu ataque lutador, achei que ele não ia. Tipo, caramba, é um ataque lutador, vou morrer, tá ligado? É porque ele é ferro, né, mano? Aí o ataque lutador tem muito poder contra o ferro, mano. Cuidado com o fogo, tipo fogo. Ah, mano, pelo amor de Deus, eu morri pro Inferno por 44 é sacanagem, velho. Tá burn? Toma! Um monte de quick. Ai, dei run! Ainda bem que eu não dei run, não, calma. Vou de Quick Ball já, Quick Ball, vai Quick Ball! O cara falou toma e o Pokémon dele que tomou. Luizão, você tá zoeiro, né? Você tá achando que você é zoeiro, né, cara? Eu não. Você viu, né, galera? O cara tá se achando, Luizão. Tá se achando. Vai, Gotenho. Cara, Quick Ball não tá sendo tão efetivo assim, não, velho. É porque ele é bom só no primeiro turno, no segundo, nossa. Então, eu tô meio que no terceiro agora. Aí já não é tão assim não, Lutens. Ah, o cara tá se achando, galera. Cara, por isso que eu gosto da Quick Ball, mano. Só que ela só funciona nos jogos, galera. Nisso aí não funciona nada, não. Cara, realmente não funciona aqui, galera. Tô ficando muito bravo, velho. Bom, então eu vou com a Ultra mesmo. Já queria um Pokémon mais difícil de capturar mesmo. Vou com a Ultra, né? Caramba. Mano, imagina. O Pokémon mais difícil de capturar e você...
cara. Você, ele tá querendo ser chato, velho. Beleza. Mano. Toma do Raul Lucha. E ele ainda bugou meu cenário. Tô, tipo, tô vendo tudo transparente, velho. O chão não tem mais pra mim. Nossa senhora. Ai, ai, ai. É, pelo menos poderoso ele é, Goten. Ai, ai, ai. Ele, mano, toda série, esse filho da mãe me enche o saco, Leis. Eu tô vendo, velho. Eu tô vendo pra caramba aqui. Toda série, esse filho da mãe me enche o saco. Vai dentei aqui. Cuidado, Goten. Cuidado com as pancadas. Oh, um Shiny Salamence, Goten! Eita, é mesmo, cara! Um Shiny Salamence! Ai, meu Deus do céu. Calma, acho que ele é mega, Goten. Ah, capturei! Vamos lá, Goten, vamos lá. É mega, Goten. Vamos ter uma palavra nesse site, Goten. Beleza, chunkei de novo e capturei o Metacross, cara. Eu, o God, eu capturei porque é o mais difícil de capturar, velho. Nossa, Goten, derrota ele aqui, velho. Tá, preciso recuperar um Pokémon, né, pra começar. Calma, tô, eu tô vendo tentar, ele, tô vendo, mano. Ele, tô vendo ele. Tô aqui com ele, vou ver se eu consigo, velho. Vai, né? Calma lá, Lizão. O Vigui tá esquentando, velho. Cara, velho, pior que esse bioma é muito bom, Goten. É muito bom, velho. Esse bioma é sinistro, cara. E eu acho que esse aqui, cara, mano, pra quem não sabe, vai ser um dos maiores vídeos da série. Eu acho que vou fazer até um especialzinho, tipo, de um dos maiores vídeos da série, velho. Porque, mano, realmente, a gente tá na procura de várias outras coisas, tá ligado? Não é só o lendário, também é mega, é pokémons novos. Tá lutando contra ele? Sim, tô lutando contra ele, mano. Eu então, acho que vai conseguir, Goten, porque ele já tá burn, tá ligado? Então, foi por isso que eu captei o meu, aliás. Toma aí. Então, mano, tá muito bom. Bora que bora. Querendo aqui, beleza. Vou marcar o Salamence aqui, galera. Salamence, Beldum. Massa. Beleza, mano. Você quer a Salamence site? Site? É a. Ai, caramba! Que foi? Ele usou Dragon Tail. Ele usou Dragon Tail. Dragon Tail é OP, amigão. Só que o que acontece? Tira você da batalha, né? Tira da batalha. É, é verdade. É como se ele quisesse dar uma lambada no você, velho. Cara, ainda bem que eu tenho um spawn bem perto daqui, Goten. Ele te matou? Aí ele me matou porque eu morri de queda, velho. Mano, cadê ele, então? Ele vazou? Mano, eu não tô mais tirando ele no PokéRadar. Saí de perto e tava batalhando, velho. Ah, nem ferrando, velho. Luiz, você conseguiu fazer a gente perder esse Pokémon, Luiz. Não. Parabéns! É isso aí, Luiz. Só que eu não esperava um Dragon Tail, velho. É, mas você tá lutando contra o Pokémon Dragão, tem que esperar um Dragon Tail, pelo menos, né? Só que eu achava que mudava só o Pokémon, não tirava. Bom, já que eu tô aqui mesmo, eu botei um PC aqui perto, se eu não me engano. Tá aqui, ó. Cadê? Aqui. Beleza, eu vou pegar já meu Metagross, né, Lizão? Level 53. Véio, com Metagross, velho. Vamos lá, Metagross e Mega, por sinal, cara. Cara, Metagross. Vamos testar isso aí que eu tenho. Você quer testar meu Metagross Mega, cara? Bora, velho. Lógico, velho. Tá maluco. Vamos lá. Oi, Goten, vamos pro deserto, vamos pro oceano agora, mano. Agora já fez a maioria das coisas que a gente queria fazer aqui, mano. Bora. Mano, ele tem um especial, um ataque aqui que eu não sei como é que faz. Ah, qual que é? Ele rosna. Ele rosna, você... calma aí. Não, eu tô fazendo um bagulho errado, o que eu percebi? É, chat desabilita. Controles. Ok, a gente vai pros controles. Como é que é? Next Preview Slot. Beleza, calma aí. Eu tenho que achar um comando aqui, ó. Para a habilidade dele, né? N. É, use External Move, tem que achar. Aqui é G. Beleza, vou botar aqui, ó. Cara, ele ataca mesmo, velho. Ele é muito louco. Deixa eu ver ataque. É que eu tenho que botar a Mega Metagross Hit nele também, né? Calma aí. Aqui, beleza. Cadê ele? Cadê? Tá do seu lado, velho. Que vem cá, tá escuro, né, mano? Calma aí. Vamos dormir, velho. Não, calma aí, que agora a gente vai testar o Mega dele, velho. Então vai. Hira! E vem! E lá vem um monstro, e lá vem um monstro, e lá vem um monstro. Pou! Nossa, cara! Mano, respeito máximo ao Mega Metagross, velho. Respeito máximo, ó, vamos dormir agora, mano. Começou até a chover, velho. Uhum, com certeza. Chuva passa quando tá. Toma aí, eu tô sacando aí. Cara, eu odeio essa chuva, velho, eu odeio. Mas bom, véio, vamos dormir, né? Porque aí perder tempo não é com a gente, né, cara? Exatamente, velho. Bom, estamos aqui no bioma. Mano, Luizão, eu não vou sair do bioma, cara. Tem muito mais coisa pra fazer nesse bioma. Só vou ficar próximo de outros agora, mano. Porque esse bioma, Luiz, você não acha que você realmente não tem uma noção disso?
Mas nesse bioma, cara, tem, não tem só esses pokémons, cara. Você acha que só tem... Que acabou, vamos sair daqui? Não. Tem Braviary, tem Salamence, tem também Volcarona spawn aqui perto, ou aqui. No deserto também. Então, cara, tem muita coisa, velho. E a gente tem que tentar, né, mano? Pegar, senão... Aliás, eu já vi até só o Galeu spawnar aqui, velho. Só o Galeu? Só o Galeu. Ele spawna aqui, o Sol Galeu. Imagina, velho. Eu vou ficar andando aqui, cara. Eu não vou perder meu Sol Galeu nem ferrando. Beldum! Beldum? Beldum. Tá aqui, ó. O que eu falei, Lizão? Beldum. Você quer Beldum, Lizão? Ah, mano... Não quero, eu não quero um Beldum, não, cara. Porque assim, eu tenho Metagross. Outro Beldum, cara. Vai spawnar o Metagross, tenho certeza. Tô sentindo. Será? Cadê você, mano? Eu tô te vendo. Qual as suas coordenadas? 6.352... deixa eu ver. Não sei, cara. É 6.352 e 5.292. Beleza. Beleza. Eu vou dar uma voada aqui. Só que eu vou ficar perto do oceano. Porque aí, se spawnar um Kyogre, spawna por lá. Porque eu tenho certeza que tá pra próximo de acontecer alguma coisa, tá ligado? Se a gente ficar aqui próximo do oceano, achando que spawnar um Kyogre é extremamente maior, velho. Ou spawnar um Lugia, mano. Imagina spawnar um Lugia. Ah, não. Eu queria um Lugia, mas eu queria muito mais um Kyogre pra já começar a Era dos Lendários de vez, velho. Pra começar com like, com muito joinha da galera. Isso vale muito a pena, velho. Isso vai valer, cara, muito a pena, velho. Eu tô aqui no deserto, Gotham. Eu tô aqui. Gotham é você, rapaz. Cara, eu chamo de Gotham todo dia, galera. Não, não tem como, velho. Cara, porque... É, maluco, o bagulho é doido, doido. Calma aí, deixa eu dar uma andada aqui. Velho, o bioma é louco, mano. O bioma realmente é muito louco, velho. É, Gurinzão, não te vejo mais, mano. Nossa, Luiz, já... Você tem o nosso portal, velho. Achei o nosso portal? Mas cara, não. Eu vou fazer o seguinte, velho. Eu vou achar esse Luiz aí. Eu vou aqui apertar J, que ele vai aparecer no mapa, tenho certeza. Nossa, Luiz, cadê você no mapa, velho? Cara, eu tô aqui perto do nosso portal, eu tenho, que eu fiz. Uai, não, realmente não tô... Realmente não tô vendo o Luiz, galera. Que loucura, mano. Eu tenho. Mega Salamence de novo, Mega Salamence de novo. Pera aí, me fala o lugar. Cara, eu tô aqui... Vai lá. Enquanto isso, enquanto o Luiz faz as coisas dele aí, cara... Eu, mano, vou direto atrás de mais Pokémon lendário. Isso aí eu vou deixar com o Luizão aí, mano. E, mano... Ah, Luizão, tem um Entei aqui também. Mas tem Entei aí? Mas o Entei que eu tenho, cara, e que tá, ele não é tão, ele não é tão rápido, velho. Não, pode ficar de boa aqui. Então, ele não é tão rápido. Na luta contra o outro, contra o Metagross Mega, ele foi importante, tá ligado? Agora, contra esse aí, eu já acho que ele não vai ser tão importante, Luiz. Então você já pode lutar, pode continuar na luta aí, cara. E, mano, enquanto isso, eu vou vendo se spawna um Salamence normal, velho. Beleza, vai aí, mano. Vai aí, que é isso, velho. Beleza. Luizão, cara. O negócio tá mais louco do que nunca. E, Luiz, qualquer coisa, se você conseguir aí, você já avisa, hein, mano. Beleza, eu aviso sim, eu consegui colocar o meu bicho em... Ô, dois, Luizão, o Trapinch evolui pra qual mesmo? Flygon, né? Flygon. Beleza, entendi. Vou aproveitar que tá de noite, galera, e vou tentar procurar um Volcarona, cara. Cara, ia ser da hora ter um Volcarona, hein, velho? Exatamente, um Volcarona acho que seria Sensational Go, cara. E, mano, eu vou botar aqui até no meu radar, mano, Volcarona. Porque se spawna perto de mim, eu já vou ter ela aqui, né? Volcarona ali, entendeu? Beleza. Tô quase, velho. Vai, vence ele, cara. Ele não vai errar, ele é chato pra caramba. Erra o Fly. Não, o cara não errou o Fly. Não erra Fly. Esse Pokémon não erra Fly, Alice. Tá ligado como é que é. Cara, mas ó, eu me deixei ele burnado. Eu tenho quase certeza que eu vou ganhar. Uhul! Uhul! Salamence site que eu tenho. Boa, mano. Salamence, mas agora a gente tira o Pokémon pra conseguir usar ele, né? Realmente, velho. Imagina. A gente tem que achar um, velho. Tem que ser um bagunzinho. Mano, já vou voltar ali então. É Bagon, velho. Vou marcar o Bagon no radar. Boa ideia, velho. Boa. E o Shelgon também. Shelgon e qual que é? Shelgon, Bagon. Salamence. Galera, agora a meta é esperar algum lendário spawnar e depois o Shelgon e o Bagon. Beleza, tá aqui. Você tá aí perto do deserto?
Tô, no deserto. Calma, eu tô indo pra aí, mano. Que vai que não aparece um Groundo aí. Um... Qual que é aquele lá, mano, que também aparece aí? Groudon. Parece roupa também aqui. É o roupa também. Esse roupa aparece. Cara, roupa seria interessante, mas aqui tá muito escuro, velho. Eu acho que vou ter que fazer um negocinho pra ficar mais claro. Porque, mano, pode ser um vídeo meio mais longo, especialzão e tal. Porém, né, tem que ficar claro, pelo menos. Com certeza, velho. Vou deixar umas tochas aqui, hein. Vou deixar umas tochas aqui pra galera conseguir enxergar direitinho aqui, mano. Olha o Luiz ali, ó. Tô aqui do seu lado, velho. Bom, Luiz, já bota a trocadora aí. Toma aí, que eu te dou os Pokémon, né, mano? Beleza, vamos devolver os Pokémons, o Luizão aqui. Vamos ficar tranquilo. E, cara, na tranquilidade, Luizão, conseguimos mais um Mega, velho. Que loucura, mano. Qual que é o seu? Mewtwo, né? Vê se o Mewtwo tá com a pedra, mano. Antes de mais nada. Luizão, você não vem pegar minha pedra de você, não, velho. Não, jamais. Boa. E Salamence! Salamence! O quê? Salamence? Tá marcado no radar. Ele tá ali atrás. Tá ali atrás. Caraca! Ai, caramba, mano! Pega o que eu tenho. Eu vou pegar esse aqui, eu vou ser obrigado a pegar. A Quick é muito ruim, Lizão. Vai que vai, mano. Imagina, vai. Não sei se vai não, Lizão. Se for, você retira todas as palavras? Não, porque todo mundo sabe que ela é ruim mesmo. Não vou mentir dela não, tá ligado? Boa. Ai, vai, boa. Já parou ele e vamos não, que vamos. Não vai nessa aqui, não vai. Chama ele pra batalha. Vou pra batalha! Só cuidado pra fazer o que você fez com o Metagross aí, mano. Mano, você marcou o Shelgon do nada. Tem o Shelgon, Lizão. Tem o Shelgon aí também? Tem o Shelgon aqui perto, velho. Você sabe pra me dizer que direção? É pra trás. Ele tá pra trás. Nossa, mano, você tem um Diglett, velho. Sai, Dugtrio! Eu tenho achando que tá em batalha aqui com o Não, sabe? Eu achei que eu tinha acertado pelo menos, né? Mas o Dugtrio não quer saber não, velho. Beleza, caramba, vem. Acertei, Salamence. Boa. Vem, Salamence. Vem com o pai. Leva 60, velho. Ele é mais de boa, pelo menos, né? Ah, cara, ele é bem fraco. Então, ótimo. Ele é bem fraco, mas ele tem lança-chamas, ó. A iluminação tá de boa aí? Tá, tô enxergando tudo. Beleza, galera, ó. Salamence, ele é mais de boa de capturar do que o Metagross. Porém, o catch rate dele, né, a chance de capturar é bem baixa também, Lizão. É bem alta, no caso, né? Bem baixa de chance de capturar. É, chance de capturar é bem baixa. É, pra vocês, mortais, né, cara? Pros meus mortais, era... talvez. Cara, eu vou te falar, Goten, que eu achei que era um Ultra Chest, velho. Caraca, capturei o filho da mãe, velho. Eu fui pegar, mano. Eu achei que era uma Ultra Chest, velho, caramba. Eu não, aí do nada... Porque cadê o PC? Só... Bota o PC aí, velho. Vamos mostrar o salamento pra galera aqui. Mano, muito Mega, louco. Né, na verdade? Como é que é a Salamence? Já temos um Mega Salamence, velho. Tá, mano, tá bom. Acho que agora sim o negócio tá mais do que louco, mano. Vamos mostrar aqui, então, o nosso queridíssimo aqui. Ai, cara, como é bom ter um Mega Malacense, velho. Calma Malacense. Aí. Mega Malacense, velho. Mega Malacense aqui. Olha, ele tem um ataque especial, Lizão. Olha aqui, ó. Ó. Você viu? Lançou fogo. Que top, velho, isso aqui serve pra umas coisinhas bacanas. Oh, aqui, ó, top, vamos mano. Ouvir o rosnado dele. É um dragão também, é um barulho de dragão. Cara, eu vou pegar um hipopótamo aqui, Goten. Ah, o Lizão, ele adora Pokémon ruim, velho. Não, mano, o hipopótamo é fera, velho. Lizão. Nossa, velho. Lizão, respeita, cara. Salamence, velho. Tá aí, nosso amigo. Vamos pegar, então, o segundo Salamence, já porque já ajuda, cara, ter dois, né, mano? Exatamente, velho. Nossa, que Pokémon é esse? Hopip que eu tenho aqui, velho? Hopip é um voador, cabuloso. Eu sei, só que ele é horrível, cara. Que cabuloso! Luizão adora Pokémon ruim, velho. Não, falei cabuloso não. Eu falei sem pensar, galera. Não, que cabuloso, Hopip, velho. Cabuloso, cara. Você tá louco, mano. Encontrar um Honduras ali, mano. Eu queria um... Honduras, né? Cara, mano, eu vou pro oceano, Luizão. Vamos ficar perto do oceano. Mano, e é isso, galera. A partir de agora no vídeo, vocês vão ficar sabendo que a gente só vai ficar do lado do oceano, mano. Que é lá que eu quero tirar meu primeiro lendário. E, mano, sério, é uma tática que eu dou pra vocês tirar um Pixelmon, velho. Você fica do lado do bioma por um tempão, né, cara. E a gente tá aqui há muito tempo já. E acho que, mano, vai spawnar o lendário. E até agora nada, cara. A aventura vai começar, né, mano. E, mano, tudo Salamence voando, cara. Que legal. Pronto, você foi, só pra saber. Foi pra onde? Pro Mesa, né?
Ah, beleza, eu tô indo aí então, que bom que eu te encontro e a gente já começa a procurar isso que eu tenho, porque senão vai... Mano, preciso achar esse Deep Ocean, que é aqui do lado, se eu não me engano. Vamos, Salamence, vamos! Bom que a gente tenta pegar uns negócios ainda, mano, tipo... Como é que é o nome, mano? Fossos? Porque é oceano, né, mano? É bem que a gente acha um fossozinho bacana de... Um fossilzinho bacana. Na... E tem uns que calma, a gente não calma. Pegou ainda. Mano, tem bastante... É verdade, também tem isso, cara. Cariai, beleza, pra cá. Beleza, já tô chegando aqui no lugar onde tem que chegar. E é isso. Sejam bem-vindos aí ao Deep Ocean, que é aqui do lado. É aqui pertinho, é pra essa direção aqui. E, mano, vai ser muito bom ficar perto do Deep Oceano, porque vocês sabem que lendário que spawna lá, velho. Se ele nascer lá, cara, eu vou ficar bem feliz dele nascer, velho. Realmente, beleza. Mano. Porque, galera, a gente tá dando umas sortezinhas, cara, mas não é fácil, velho. Não é fácil. Na verdade, a gente não tá dando muita sorte, não, porque a gente só pegou Thunderous até agora. É, Thunderous. O Mewtwo foi a maior sorte que a gente teve, eu acho. É, o Mew. O Mew, né? O Mew, no caso, né? Exato. E tô aqui no oceano, vou até me molhar um pouquinho aqui, ó. Refrescante. E, mano, eu vou aproveitar que tem essas pedrinhas aqui. Vou quebrar elas pra fazer minha pedra de água. Cara, o otário não entra, mano. Qual é o otário? Beijão, tô pegando pedra de água aqui, velho. Vai aí, mano, vai pegar. Como é que pega esse shardzinho? Eu não peguei, não. Que bizarro, cara. Não, mas seu inventário não tá lotado, não? Com certeza. Não tá lotado. Caramba, que bizarro, mano. Mas bom. O bom é que eu tô do lado de um Deep Oceano, velho. Um Deep Oceano vai ser perfeito, velho. Pra pegar o meu lendáriozinho. E eu vou ficar aqui mesmo, mano. Agora, cara, velho. Eu só vou capturar os Pokémon que estão aqui perto. Ah. Por que eu não consigo pegar um PC de baixo, colocar um PC debaixo d'água, mano? Que não, cara. Isso não faz o menor sentido. Beldum, Lizão. se quiser, né? Não sei se você quer Beldum. Qual? Tem um Beldum aqui, velho, aqui perto. Eu tô sentindo que vai aparecer um Shine, velho. Aí eu capturo. Se aparecer um Shine... Talvez se capture se eu não estiver na frente, né? Mano, cara, galera, cara. Tô zoando, eu vou te dar um Metagross se você. Porque o Shire eu não deixo passar, não, meu amigo. Desculpa. Com respeito, a paixão por esse Pokémon é maior, velho. Beleza, eu consegui pegar aqui o PC, velho. Você sumiu até do meu mapa aqui, pra você ter ideia, velho. Eu saí andando, tô andando em volta do oceano pra ver se spawna. Mas sim, velho. Pra ver se spawna logo esse filho da mãe, que eu não aguento mais esperar, velho. Calma aí. Realmente, mano, até agora nada, velho. Até agora nada, velho. Nada. Mano, calma aí. Eita, uma chuva do caramba. Mano, por que tudo não começa a chover raio, velho? Não será sei, que cara, os poderes e zapdos aparecendo novamente, galera? Será, velho? É, caramba. Eu tô acreditando que possa ser, velho. Corre! O que eu falei? O que eu falei, Lizão? O que eu falei, seu babaca? O que eu falei, seu babaca? O que eu falei, seu babaca? Ah! Ele sumiu! Ai, caralho, sumiu. Cara, apareceu um Kyogre pra mim aqui. Eu não sei se era zoeira, se era bug. Eu vou voar lá. Como assim? Eu vou voar lá. Tá vendo? Porque ele nunca tá ligado nas coisas, galera. Ele nunca marca. Aí, ó. Aqui, ó. Nossa, vem comigo, parceiro. Ai, tem um Kyogre aqui mesmo, Luiz. Mano, sério mesmo? Tem um Kyogre na minha frente, mano. Goten. Cara, antes de tentar capturar esse Kyogre, eu vou dar um run aqui nele. Me passa as costas, Goten. Cara, não sei, Scorch, é 5.969, 5.394. Ai, tô morrendo sem ar. 799? Nossa, você tá longe, velho. Você que tá longe, cara. Calma, calma, que eu vou chegar aí, velho. Eu vou chegar aí. Porque, vem aqui, mano, hoje o dia tá maluco, velho. Cara, é sério mesmo, Goten? Você não tá trollando. Eu não tô troll, não, meu amigo. Vem cá, parceiro. Vem cá, no vídeo do Luiz, galera, pra quem não sabe, eu capturei um Entei. E tipo assim, mano, todos os lendários que estão spawnando perto da gente, cara. Isso é muito bom, velho. Spawna longe também, como é que a gente vai pegar, né? Nem spawna, na verdade. É, nem spawna, né, pra começar. Bom, já vi que tacando a Pokébolinha assim não vai rolar, cara. Vai ter que ser na batalha mesmo. Eu achei um oceano aqui, só que eu não sei, velho. É aqui perto, realmente. É que o oceano aqui é bem grande, velho. O Brook Leash entrou na frente do Kyogre, velho. Tá tirando, mano. Vou ter que pegar os Pokémon lendários aí, mano. Cara, eu vou pegar o lendário, mas caramba, o filho da mãe aqui tá me atrapalhando, velho. Não, eu falo os meus. Os seus lendários? É, pra você batalhar, não quer não? Ah, mas agora não dá tempo, velho. Tô debaixo d'água. Mano, pior que é muito complicado manter o Kyogre, né, velho? Se eu vou pensar.
Caramba, achei que eu ia capturar ele com uma Pokébola só, velho. Caramba, esse aí... Nossa, toma. Tava manjando. Já toma, já. Ele tava dando uns ataques aqui bom, mano. Só que vamos lá. O meu Mewtwo é mais forte, velho. Tem certeza, ele é level mais alto. Vai. Toma Psyche. Eu tirei a vida inteira do bicho, já. Ele tá usando Scarface comigo, velho. Por quê? Ah, porque é... Ah, mano, eu não sei por que isso. É muito fraco, cara. Não dá dano, na verdade. Então, cara, mano. Cara, eu acho que eu tô vendo seu nome. Eu tô vendo seu nome. Deu Broke Free, mas o trio de lendário vai entrar. Eles vão Mud Water comigo. Ó, Goten, eu vou fazer uma basezinha, cara. Faz aí antes que eu morra aqui. Pegar os itens, mano, aqui, velho. Porque senão... Pra gente pegar os nossos itens e tal. Que filha da mãe, cara. Calma aí. Quick Ball, vai. Quick Ball não vai. Tô chegando, é muito aqui, ruim, velho. Tô chegando aí. Ô, Pixel, mano, faz questão de arrumar Quick Ball, por favor, velho. Goten, eu tô achando que eu vou fazer... Tampar ele, você quer que eu tampe? Não, não funciona esse negócio. Deixa ele aí, deixa ele aí. Véio. Só faz uma base lá em cima que tem o negócio. Beleza, vou fazer. Eu boto umas cercas aqui embaixo, né? Cara, é verdade, mano. Calma, eu acho que eu vou fazer assim, Goten. Vou fazer uma base aqui embaixo mesmo, cara. Só que eu vou... Bota a cerca nela, bota a cerca nela, tem que encaixar aí. Porque a gente consegue respirar aqui embaixo, galera. Pra quem não tá entendendo por que, que a gente tá falando de cerca e tal. Porque a cerca não vai encaixar, tem um bug que a gente dá pra respirar. Vai cagar, Pokémon do caramba. Cara, com a porta também dá, Goten. Consegui fazer aqui com a porta. Com a porta também dá, realmente. Deixa eu ver aqui, mano. Dá pra colocar a trade machine aqui embaixo? Não. Acho que não, né? É, galera. Eu vou ter que fazer umas placas, Goten. Porque placa ele tá recuperando vida aqui embaixo, velho. Pô, boa, isso. Não, ele tá recuperando. Calma. Então não é meio bom não, né, cara? Com certeza. Ainda bem que ficou de dia, eu não aguento quando fica chovendo de noite, cara. É muito ruim, galera. Calma que eu tô... Cara, eu vou... Ele recupera a vida debaixo d'água. Realmente. Será mano! Não sei, acho que deve ser ataque, velho. Cara, agora eu fiz aqui, Goten, um tanto de placas, pode ver aí, vai ser a nossa basezinha, mano. Pô, base tomara... debaixo d'água, basicamente. Tomara que dê certo, velho. Nossa, Broke Free. Ah, então ele recupera a vida pra ele é de boa, velho. Realmente. É que vai, mano, não vai ter nem espaço aqui nesse negão, mas tudo bem. Deixa ele recuperando vida aí, enquanto isso eu vou usando Close Combat nele, velho. Cara, eu tô quase morrendo de ar, mano. Consegui, beleza. Tá morrendo de ar? Tem cara, muito ar pra você. De sede, não, pera. Vai, Ultra Ball! Calma, cara, ele vai ser o bicho do mato pra capturar, velho. Ai, ai, ai. Uhum. Filha da mãe! Goten, quando você quiser, você pode entrar aqui já, mano. Já tá de boa aqui. Eu vou entrar daqui a pouco aí, se não der certo mesmo. Calma. Caraca, mano, como uma batalha debaixo d'água é complicada, velho. Deu Broke Free na hora. Beleza, Metagross. Tem algum ataque que dá pra usar? Não. Então vou tacar Timer Ball. Cara, um Kyogre não spawna em qualquer momento, velho. Não posso deixar ele passar, velho. Não posso deixar ele passar. Realmente não posso deixar ele passar. Uou! Timer Ball, a melhor Pokébola do mundo, cara. Cadê onde eu tô, velho? Estamos vivos, Lizão. Lizão, você quer tentar adivinhar que a Timer Ball é a melhor Pokébola do mundo ou não? Sério, velho? Timer Ball capturou um Kyogre em vídeo gravado lindo, cara. Cara... Bota um PC aí, velho. Calma. Nossa, que base subterrânea insana, velho. Cara, eu tive que fazer isso aqui tudo, Goten. Pra gente mano, eu não tô também. Acreditando, velho. Calma aí, dá uma F3A aqui. Marcado. Vai ter uma estátua, né, cara? Vai ter uma estátua aqui nesse lugar, velho. Ó. Põe ele aí. Já botei ele aqui, ô, cego. Pera aí, ó. Aí dentro? Mano, o cara é muito cego, galera. Viram isso? Realmente não tô vendo, velho. Ah, você tá dentro da batalha aqui. Eu tava em batalha. Aí, ó. Nossa, que aê, top, mano. Cara. Aê, velho. Ancient Power, ó. Cara, eu só acho que a gente devia sair daqui, cara. Só isso agora. Vamos sair, velho. Não tô mais aguentando. Já deu. Chega. Ele é muito rápido debaixo d'água, Lizão. Eu tô aqui me ferrando, Goten. Cara, vamos, Lizão. Sai daí, Lizão. Eu não tenho voador, mano. Caraca, vamos pra aquela ilhazinha, então?
Bora dar uma passada naquela ilhazinha ali. Ah, mas não, já, ali já é perto do da montanha, velho. Sim, velho, sim. Que louco, mano. Já começou a era do trio lendário, velho. Começou, velho. É realmente, galera. O vídeo de hoje foi especial. Teve muito tempo de vídeo, acho que vocês vão gostar. Então, mano, já merece muito joinha de vocês. Merece muita coisa. Cara, eu vou fazer o seguinte, Lizão. Eu vou voltar pra nossa casa, que eu não aguento mais. Vai lá, mano. Mano, não tem como, né, velho? Ó, o que eu vou fazer, Lizão, ó. Salamence, Lizão, Salamence! Sério? Vai, ai, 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 ai. Eu não vou esperar o Lizão capturar, não, galera. Esse é meu. Vai, Lizão. Captura aí, Lizão, que agora, cara, adeus. Vou voltar pra minha base, cara, que lindeza. Vou voltar pra base. Ai, eu dormi aqui, mano, cara. Ah, eu vou ter que voltar de a pé. Ai, que dor no coração, galera. Bom, vou voltar pra lá e depois eu volto aqui com o vídeo. Ai, galera, bem-vindos à paz aqui de novo, cara, coisa linda. Estamos em casa, mano, eu já não aguentava mais, ser sincero, velho. Cansativo o dia, Lizão. Nossa, Gotenho, deixa eu te falar uma coisa, mano. Ah. Eu peguei um Mega Latios, velho. Não você, peguei. Você não pegou um Mega Latios, você pegou a pedra, cara, da Mega Evolução. Eu peguei a pedra, Latiosite, parceiro. Nossa, galera, mas bom, esse Pokémon vai ser raro de capturar, vai ser muito difícil, então a gente vai ter que lutar bastante. Mas, cara, o primeiro lendário do trio lendário tá aqui capturado com uma Timer Ball em vídeo, cara. Mano, Timer Ball realmente é a melhor Pokéball do mundo, cara, eu acho. Tenho quase certeza, mano. Olha isso aqui, lindo Pokémon, maravilhoso, Kyogre. Não é dos maiores, mas ele é bem legal. E com o ataque dele, cara, ele vem com, vamos ver, Muddy Water, Rock of Ring, Scarface e Ancient Power. Vou aproveitar, cara, vou pegar aqui o meu Mew no PC. Vou ali no Move Healer, vou tentar dar uma mexida aqui em alguns ataques, só pra encerrar o vídeo com chave de ouro, galera. Porque o vídeo ficou muito longo, tô bem cansado, velho. E acho que vocês já sabem disso, né, mano? Vamos lá, calma aí. Aproveita que eu tenho, dá uma olhadinha, mano. Se o... Como é que é o nome, mano? Conta quantos lendários você tem aí. Cara, tem muito lendário. Tem muito lendário, galera. Sério, ó. 1, 2, 3, 4. Beleza, 4 aqui. Não pra outra. Quais cores aí? Cara, eu não vou falar as cores agora, não. Tenho 4 lendários, mas eu capturei mais do que 4. Não, tenho 50 aí. Beleza. 66.509. Beleza? E agora, galera, eu vou simplesmente ali no, na casinha do Move Healing, né? O Janser. E o Janser, mano, ele vai pegar o Gertrude aqui, na verdade. Ele vai pegar. Mano, ó, o Mew só aprende pouco ataque. O Mew só vai aprender os ataques com TM, Lizão. É fato. Ah, velho. Pra gente ensinar uma hipnose, então, vai ser horrível, mano. Mas seria da hora ter um Mew com hipnose. Bom, origem pulse e ataque no meu Kyogre. Se vocês levarem uns ataquezinhos leves, né, Lizão? Takedown. Olha, Hammer Arm. Toma Hammer Arm. Deve estar toda bagunça que eu tenho. Cara, eu tô botando os melhores ataques do meu Pokémon. Sem dúvidas, eu vou botar os melhores ataques. Sem dúvidas, os melhores ataques vão estar aqui nesse Pokémon, cara. Mano, realmente eu tô achando que, velho, não vai mais ter pra ninguém nesse negócio. A gente vai arrebentar. E, mano, Metagross, você aprende o quê? Vamos lá. Meteor Mash. Ataque bom pra caramba, velho. Meteor Mash. Meteor Mash é um ataque que assim, mano, tá muito dano. Psyche é bom ter nele. Vamos lá, Psyche. E é isso, cara. Como vocês podem ver, na verdade, no Mewtwo, eu só vou botar um último ataque no Mewtwo, que eu percebi que ele vai precisar. É o... Olha, calma aí, deixa eu ver. Qual ataque? Qual que é? Eu ia botar um ataque, tipo... Esqueci o nome do ataque, mas ele é ataque, sei lá, o que, Ball, tá ligado? Aura Sphere. Mas ele não aprende Aura Sphere, cara. Não aprende Aura Sphere. Aqui no Move Healer, não. Então, mas mano... Ele não tinha Aura Sphere já? O meu, não. Na verdade, acho que ele devia ter, mas... Ou tipo, pulei, tá ligado? Não sei. Alguma coisa aconteceu. Mas, bom, é isso, cara. Muito obrigado a todos. No próximo vídeo, eu vou começar já a aula já do meu Pokémonzão aqui. E, mano, o negócio vai ser sensacional. É isso. Passa no canal do Lizão agora. Tem vídeo no canal dele se quiser assistir essa série. E tá no card aí. É nóis. Tamo junto e fui. Tchau! Seguinte, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, mais um vídeo aqui da nossa queridíssima série Park Pokémon. E galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E mano, olha só, Park Pokémon aqui de novo pra vocês. E mano, não dá pra acreditar, um Eevee Shiny acabou de spawnar. Pra falar a verdade, galera, eu há pouco tempo atrás gravei um vídeo novinho falando sobre as evoluções do Eevee e tal. Só que eu acabei perdendo esse vídeo, cara. E, mano, foi muito chato porque o vídeo tinha ficado super legal. Era um vídeo com o Luizão, com o Breno, com o Garcia. Mas, galera,
Eu prefiro, então, dar uma recomeçada, regravar esse vídeo, porque eu não podia deixar vocês sem vídeo. E, mano, logo quando eu decidi gravar, spawnou um Eevee Shiny. Eu acho que foi até melhor eu regravar, porque, mano, agora tem um Eevee Shiny, mano. Um Eevee Shiny. Porém, eu vou ter que gravar esse vídeo sozinho, porque meus amigos já não estão nesse momento aqui online. Mas muito bem, mano, eu já peço que você clique no joinha se você gosta dessa série. E, mano, relaxa que eu vou mandar o salve pra vocês tranquilamente. E, velho, vocês devem estar perguntando, Goten, que Pokébola é essa, mano? De onde você tirou isso? Isso aqui é uma Friend Ball, galera. Se eu capturar o Eevee com ela, o Eevee já vai vir com happiness muito alta, se eu não me engano. Por isso que eu tô tendo que capturar ele como Friend Ball, tá ligado? Então, mano, assim, se o Eevee vir com happiness alta, vai ser muito, muito louco, cara. Só que tem que ser, tipo, jogando, porque meus Pokémon são muito fortes pra batalhar com ele. Eu acho que vocês já entenderam basicamente, né, mano? Lembrando que no final do vídeo eu vou mandar o salve pra geral, então já deixa o joinha. O salve de quem pediu no meu Instagram, quem me seguiu e comentou lá. E, mano, eu vou ter que remandar os salves e aí vai juntar. Vai ter muito salve nesse vídeo, então vai ser tudo no final do vídeo, tá? Então fiquem até o final do vídeo pra vocês receberem seus salves aí, galera. E, mano, esse Eevee, cara, ele já tá complicado de capturar. Eu tô sentindo, ó. Ó, ele dá uma piscadinha ali na Pokébola, mas a Pokébola não vai, tá ligado? Não vai. E, mano, é um Eevee Shiny, cara. Não posso perder ele, tá ligado? Isso é muito louco. E eu tô pensando, mano, em evoluir ele pro Umbreon, porque eu acho que é o Shiny mais bonito que tem, tá ligado? Então, mano, vai valer muito a pena. Mas como eu tô sozinho, esse vídeo vai ser muito mais louco do que nunca, porque eu vou ter que trabalhar muito mais do que o normal, tá ligado? E, mano, ó, já tá começando aqui pela minha Pokébola que quebrou, né? Minha Pokébola já quebrou aqui. Deixa eu remontar ela aqui, porque é uma Friend Ball e eu não posso perder isso, né, cara? Vem aqui, amigão, vem aqui. Vem aqui que eu vou te capturar. Aliás, deixa eu já botar umas tochas aqui, que senão vai ser ruim pra vocês enxergarem, né? Vou tacar as últimas Friend Balls que eu tenho. Porque, mano, eu quero muito capturar ele, velho. Acho que a chance de capturar ele com a Friend Ball não é tão alta, né? Eu acho que a Friend Ball, ela só é boa mesmo. Mas, mano, se você quer ver todos os Eevees aí aparecendo durante esse episódio, já deixa o like. E comenta aí, mano, qual é seu Eevee favorito? O meu, eu acho que é o Espeon. É, eu acho que é o Espeon. O rosinha lá, que é da... que é psíquico, sabe? Pra mim, ele é o meu favorito. Eu sei que a maioria vai falar, Umbreon, você sou do mal. Bom, pode ser que seja legal se você ter o Umbreon, mas, né? O Espeon é muito forte, mano, e eu gosto muito dele, tá ligado? O Eevee bugou na árvore. Acabou minhas Friend Ball. Vamos continuar, então, aqui a nossa jornada com Goten. Bom, vamos voltar aí direto pra nossa casita, suave, suavecita. E, mano, olha só, se você... Eita, Zoro... Não, pera aí, isso aqui é uma etina? Aproveitando que eu tô aqui mesmo, né? Sempre que eu quis capturar uma etina, mas eu não sabia onde spawnava. Nossa, eu nunca prestei atenção que ele spawnava aqui. No bioma de praia, tá ligado? Tipo, nada a ver, velho. Porque... Nossa, mano, tá spawnando vários pokémons legais, aproveitando, olha. E, galera, antes do vídeo começar, eu já aproveitei e... Eu capturei aqui um pokémon? Não. Aproveitei, galera, e... Olha, capturei um ali. Aproveitei e peguei as pedras de mega evolução. Ou seja, tenho pedra de mega evolução de tal pokémon, pedra de mega evolução de... Tem de vários pokémons, tá ligado? E, velho, vai ser muito louco porque eu vou poder evoluir com a pedra do fogo, da água. Tipo, pra Vaporeon, pra Flareon, pra Jolteon, pra... Mano, muito pokémon. E, se eu não me engano, tem como evoluir pra Leafeon também. Mas o Breno já evoluiu no último vídeo, então eu meio que não vou precisar evoluir tão, porque ele já tem, tá ligado? Bom, então vamos fazer o seguinte, vamos voltar pra casa aqui. Eu vou voar no meu Mewtwo. Não, Metagross, ele tá pedindo pra mim voar nele, eu vou voar nele. Miro! Vamos lá, Metagross. E, mano, na moral, eu tô nessa floresta aqui faz um tempão, velho. Faz um tempão mesmo, velho. Faz um tempão mesmo. Ó, aqui, ó. Tudo iluminadinho e tal. Tô fazendo um tempão aqui esperando spawnar muita coisa. E, mano, só de spawnar um Eevee Shiny, eu já fiquei, tipo, extremamente feliz, velho. Extremamente feliz. Então, eu vou voltar aqui pra casa, mano. Vou dormir, porque eu também quero acertar meu spawn aqui, porque eu acabei dormindo lá em Mesa Biome, tá ligado? No bioma de Mesa. E eu acabei ficando preso lá, mano, uma época aí. Mas agora eu consegui voltar, eu tô mais feliz, sabe? Bom, não, eu não durmo nessa cama, não. Só durmo se for nessa daqui. Mano, como é que botaram minha bicicleta em cima da minha cama, velho? Olha isso! Nem ferrando, cara, que botaram uma bicicleta em cima da minha... Isso tem cara de Breno, hein, galera? Ah, não. Ai, cara, que raiva, mano. Olha isso, é tudo bugado. Como é que eu... Ah, olha, eu tô dentro do bloco, velho. Cara, não, vou quebrar aqui, calma aí. Bom, consegui sair, ótimo, beleza. Muito obrigado. Agora bora pegar as pedras e vamos lá. Galera, eu voltei porque eu pensei assim, caramba, mano, vai ser bem legal se meu Eevee já tiver com happiness alto, né? Porque pra quem não entende, o happiness tem que estar 220, 25, não, 20, pra ele conseguir evoluir
pra Umbreon. Umbreon é a versão sombria do Eevee, então eu quero meio que ter ele, mas no caso eu teria que evoluir ele de noite, então não vai dar agora. Mas enquanto não fica de noite, eu vou evoluindo meu queridíssimo Eevee de fogo. Eu não posso batalhar, na verdade eu tenho que batalhar, só que com o XP Share desativado, tá ligado? Senão vai upar outro Eevee também. Então vamos lá, vamos lá. E mano, olha só, eu vou começar evoluindo aqui o primeiro Eevee, esse fêmea aqui, level 14, pra Flareon. Que não, esse é gigante, cara, tem que ser Jolteon. Jolteon é mais bonito grande, cara. Então vamos de Jolteon, então, o Eevee elétrico. Pra quem não sabe, é uma das evoluções mais tops do Eevee. E mano, eu adoro essa evolução, cara, eu adoro essa evolução, cara, eu amo ela, eu amo demais. Então, ô, que louco, mano. Seu Eevee evoluiu para o Jolteon. Thundershock é o ataque que ele ganha. E mano, olha como é que ele fica bonito, velho. Olha isso, mano. Jolteon, exatamente. Bom, e galera, só lembrando uma coisa, mano, que eu peguei todos esses Eevees aqui nessa floresta, porque pra quem não tá entendendo, nessa floresta, spawna Eevee tipo assim, de milhões a milhões, tá ligado? Então, meio que, né, vale a pena vir aqui pra pegar um Eevee, logo tá spawnando mais, cara. Bom, então agora bora pra outro Eevee, na verdade eu vou até pra um lugar específico pra evoluir ele pra Vaporeon, porque o Vaporeon é um dos Eevees mais top de todos, cara. Todos os Eevees são top, na verdade. Mas, cara, o Vaporeon é um dos mais épicos. E aí, mano? Você tá louco, Scarterbug? Tá louco, mano? Você tá maluco, tio? Me chamando pra batalha. Como já se viu? Vamos lá, Biggs. Já, mano, se você não deixou o joinha ainda, já sabe, clica no joinha. Não perde seu tempo, mano, porque o negócio tá malulu. Ó, apareceu um wormhole ali. Bom, não tem problema, não. Vamos que vamos então aqui, e vamos aqui pra praia, né, Birch Forest, na verdade, isso daqui é Birch Forest, eu quero ir pra praia. Mano, caraca, mano, acabou de aparecer uma pedra de Leafeon. Se eu tacar meu Pokémon ali, ele vira um Leafeon, o Eevee, no caso, ele vira ali um Leafeon. Ah não, mano, eu vou tacar um ali, velho, eu não vou me segurar, cara. Deixa eu ver que tamanho que é esse Eevee aqui, calma aí. Ele é meio grandinho, ele vai virar um Leafeon meio grande, deixa eu ver. E esse aqui, pequenininho, tá. Não era assim que fazia, não? Como é que fazia, cara? Achei que fosse assim, mano. Achei que tivesse um... Na verdade, deve ter algum método sim. Deve ser aqui no G, ó. Calma aí. É, mais ou menos. Não deve ser assim, não. Bom, logo eu vejo mais sobre isso. Comenta aí como é que eu evoluiria pra Leafeon. No caso, eu vou dar pra esse aqui. O Eevee aqui menorzinho, na verdade, eu vou evoluir o grandão, então, pra Vaporeon, cara. Então, teremos o Eevee aquático, o Vaporeon! Mano, que negócio louco, louco. Ó. Nossa, cara. E ele ganhou o Water Gun, né? Tira o Grow. Mano, já temos o Vaporeon e o Jolteon. Agora, olha que legal os Pokémon voando aqui. Que legal, mano. Que legal. Bom, vamos continuando aqui, mano. Ó, agora, de brinde ainda, temos que evoluir aqui o nosso outro Eevee. O Eevee menorzinho pra Flareon. Porque o menorzinho vai ficar mais bonito de Flareon, que é o do fogo. Vocês vão ver, vocês vão concordar comigo, mano. E o Flareon, cara, quando eu era criança, eu lembro que eu amava ele, cara. Eu ficava tipo, esse é o melhor, tá ligado? Esse é o melhor Eevee de todos. Pra mim, quando eu era criança, pelo menos era. Agora, hoje em dia, já não é mais, né? E deu pra perceber que eu prefiro o Espeon. E, mano, olha como é que ele fica bonito, velho. Nossa, ele fica muito legal. Eu tenho um brinquedo dele até hoje, mano. Pra vocês terem ideia da situação, cara. Mano, muito legal. E agora temos três dos Eevees de Kanto. Né, porque três são todos os Eevees de Kanto, né? E, mano, Kanto, pra quem não sabe, é a região lá do Pokémon. Vocês estão ligados, né? Vocês sabem. Bom, e agora, mano, eu queria evoluir o Eevee Shiny. Só que se eu evoluir ele agora em batalha, em batalha mesmo, ele vai ficar... É meio feio, porque o Espeon Shine, né? Vocês estão ligados que o Espeon Shine fica muito louco da cabeça, mano. Ele fica feio demais, cara. Então, eu vou aproveitar que eu tô aqui no biominha legal de Taiga Hills, e vou capturar um Pokémon Fantasma, né, mano? Eu queria capturar um Pokémon Fantasma mesmo. Já não vou perder tempo, já que eu tô aqui, e vou logo capturar um Pokémon Fantasma. E, mano, o... Nossa, um Widow aqui, velho. Olha ele aqui, ó. Bom, não era isso que eu tava procurando, né? Era um Pokémon Fantasma de verdade, cara. E, mano, realmente aqui na Taiga spawna uns Pokémon legal, Fantasma, velho. Eu não sei se vai spawnar agora. Mas, outro que também spawna aqui é aquele Pokémon de Alola, tá ligado? Aquele que tem várias versões, o Dog, como é o nome? Rockruff.
Rockruff, cara, ele spawna direto aqui. E, mano, a aventura fica cada vez mais louca, porque, tipo... Imagina eu tendo um Rockruff e um Eevee, que são, tipo, evoluções iradas, mano. A aventura Pokémon ia ser sensacionais. E, mano, esse lugar aqui, ele é bem mais escuro, bem mais sombriozinho do que os outros, né, mano? É um lugar, assim, que é realmente apto a fantasmas. Olha, um Gliscor! Gligar, na verdade, ele vira Gliscor. Eu vou tentar capturar ele, porque eu adoro ele, mano. Sério mesmo. É, mas com Quick Ball nada funciona. Pro Luizão, Quick Ball é de Deus, né? Mas pra mim eu já vi que não. Ela, a Ultra Ball é a melhor, velho. É, quer dizer, a Master Ball. Aliás, a gente nem tem Master Ball até hoje na série, cara. Pra vocês terem ideia como essa série é real, velho. A gente não tem Master Ball. Geralmente você vai ver nos youtubers aleatórios, ele já tem Master Ball no início da série. Tipo, só de pegando, assim. Bom, aqui não. Aqui a gente trabalha pra conseguir. E um dia eu vou ter a minha própria Master Ball vencendo um Pokémon aí, fortão, fechou? Então, mano, vamos que vamos. E, ó, na moral, eu não posso aqui, eu vou expiar agora, mas eu quero captar esse Pokémon aqui, vem. Vem pro Pai God, tem. Vamos que vamos, família. E, mano, ó, eu acho que agora... Um Pineco, mano, que o Luizão visse esse Pokémon aqui, ele ia querer capturar na hora, velho. Pokémon ruim, o Luizão vem de longe, cara. Vem a quilômetro de distância. Ok. É, pelo jeito que eu não vou achar mesmo um Pokémon... fantasma, né? Eu não sei porque, acho que eles spawnam de noite. E aqui debaixo d'água tem um Phoebus? Ah não, cara, que louco, mano. Acho que fosse um Phoebus. Se fosse um Phoebus, eu já tava capturando, porque o Phoebus virou Milotic. Ele é tipo o... Ele é tipo o Magikarp de Unova, né? É o Nova? Não sei, eu acho que é. O Magikarp de Unova, cara, que ele vira... O Nova é Hoenn, eu acho. Eu acho que é Hoenn. Ele é tipo o Magikarp de Hoenn ou de Unova, mano, e ele fica muito bonito, mano. Que nem o Gyarados, tá ligado? Só que ele vira meio que uma sereia, né, mano? Bom, já que eu não tô achando, não, tá ficando de noite já já. E, mano, aguardem, cara, aguardem, porque vamos ter Umbreon neste EP, mano. E, cara, eu acho que essa é a coisa mais louca do mundo. Eu vou deixar o Eevee andando no chão comigo pra ele se divertir, né, um pouquinho. Eu tenho que ele é um Eevee branco e tal, ele é legal demais. Vou mandar, amigão, vou mandar. E olha um Deerling. Um Deerling aqui, mano. Olha um Dedenne, cara. Mano, tem bastante Pokémon até aqui, hein, mano. Se eu não me engano, spawna Pikachu aqui, cara. Ah, não. Se spawna Pikachu aqui, eu tenho que ter um. Toma. Toma. Aliás, eu nem tenho Pikachu, né? Eu nem tenho... Mano, eu não tenho Pikachu, cara. Você tá louco, meu irmão. Você tá louco, meu irmão. Bom, vamos procurar, então. Vamos procurar, então, Pikachu. Aproveitando que a gente tá aqui, ou procurar o Pikachu, se eu não achar também, não tem problema que eu vou estar evoluindo meu Umbreon, eu já vou estar feliz já. Eu já vou estar feliz já, pra caramba, então já vai ser legal já. E pelo que eu tô... Ah, não, calma. E pelo que eu tô vendo, mano, olhando aqui direito, ali já vira o bioma de floresta comum, se eu continuar seguindo aqui reto, né? Então não vai adiantar nada, eu acho que o melhor é ficar até aqui, mano. Ó, meio sombriozão. Na verdade é um bioma de... Ruffed Forest, né? Eevee, não morra. Caramba, mano, que louco, velho. Que louco, velho. Então esse aqui é um bioma bom, velho. Esse aqui spawna algum Pokémon legal aqui, porque eu não fiquei muito nesse bioma. Mas, pelo que eu me lembre, não. É, pra falar a verdade. Pelo que eu me lembre, aqui não spawna nada, velho. Nada, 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 nada. Bom, não tem problema, não. Aproveitar aqui, já tá ficando de noite já. Ó, ainda bem que tá ficando de noite. Ainda bem que tá ficando de noite, velho. Eu vou poder finalmente, galera, finalmente evoluir o meu Eevee pra Umbreon. Eu não tô acreditando, eu não tô acreditando, vem aqui, Pidove, você mesmo, Pidove. Mano, irado, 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 irado demais, velho. E o Pidove tá querendo hoje, né, meus amigos? Pidove tá querendo. Ah, se você queria botar seu nome em algum Pokémon, mano, paga um membro aí e comenta nesse vídeo aí pra mim saber, fechou? Só pra mim ter certeza aí que vocês querem ter seu nome no Pokémon, comenta o nome que você quer e tal. Mano, fiquem à vontade, fechou? É isso, vamos lá e bora evoluir o infeliz. Vamos ativar aqui o XP Share e procurar o Benedito Pokémon. Ó, uma Ekans aqui, ó. Uma Ekans, eu acho que ela tá querendo uma batalha com o meu Thunderous. Com o meu Thunderous, eu acho que ela tá querendo, cara. Eu acho que ela tá querendo uma batalha com o meu Thunderous. Eu acho que o Thunderous vai arrebentar ela com a parada. Toma. Toma. Ih, ó, evoluiu de level. Agora a questão é, ele vai evoluir pra Umbreon ou não? Tá de noite. É só evoluir, cara. Beleza. Uhul!
Foi! E, mano, olha, ele é um Umbreon azul, velho. Geralmente ele é amarelo, pra quem não sabe. Agora ele é um azul, mano. Deixa eu abrir a Pokédex pra mostrar pra vocês. Ó, geralmente ele é assim, ó, amarelo. E agora ele tá... Deixa eu mostrar o Shiny. Não tô conseguindo mostrar o Shiny pra vocês. Ele tá... O Shiny tá aqui, ó. Aqui, ele tá... Ele fica assim, ó. Lindo, lindo, lindo. Mas, bom, o vídeo foi esse. Se quiser botar seu nome em algum Pokémon, é só pegar membro e comentar. E, mano, os salves agora vão rolar. Eu vou abrir meu Instagram, vai ter salve pra caramba. Então, mano, se você quiser sair do vídeo, pode sair. Porém, o pessoal que quer receber os salves, quer ver quem recebeu o salve, fica aí. Porque, mano, tem, tipo assim, vai ter muito salve. Porque, olha, mano, é sério, vamos lá. Gustavo Twiwil, Ronaldo 56, Samuel BL AK, Faz da Billy, Alan Diogo, Matheus Fernando, Renan Yuri, Marco Amaral, tamo junto, Turzinho, Gustavo, sei lá o que, Gustavo e Olavo. Ah, Gustavo e Olavo, é! Michael Mian, Macedo, muito obrigado, PX Luiz Henrique, C150, nossa, que é um nome nada a ver, Takashi, Gabi, Fez, CRVG, Belgleux Caio, tamo junto, Vinícius Reis, MP Débora, Timalheiros, tamo junto, Matheus Daurex, Viviso 28, tamo nós, Henri Manuel 021, Someone, Rusas... nossa, não vou falar não, é inglês, cara. Dois Skates, Two Skates, Arthur PZ16, QV1505, Judu, Isaac Zaquinho, tamo nós, Matheus, Grapiunag, N. Lucas Buja, N. Lucas Zambuja, Murilo Seixas, Carlos Martins e, mano, é nóis. Foram esses que pediram salves lá. Se quiser pedir salve, pegue no meu Instagram, que o negócio vai ser muito louco. Me segue, curte a foto, fechou? Então é isso, tamo nós, é junto e fui. Tchau! Seguinte, oh, só lembrando que o YouTube vai parar de notificar os vídeos se você não deixar o joinha. Então já clica nesse joinha aí embaixo, por favor. Obrigado. E agora, se você for novo, seja bem-vindo. Não esquece de se inscrever no canal. Clica aí no botãozinho de se inscrever. Ah, só lembrando uma coisa. Com 1000 joinhas sai mais um episódio dessa série e desse vídeo que você tá assistindo. Não esquece de comentar, porque também é muito importante. Agora sim, bora pro vídeo. Seguinte, bem-vindos a mais um vídeo de Parque Pokémon. E Luizão, como é que a gente começa o vídeo de Parque Pokémon? Como sempre, né, Goten? Com lendário, velho. Mano, meu Deus. E galera, assim, a gente tava falando, ah, vamos começar o vídeo spawnando Tornadoes. E tipo assim, eu nem gosto desse Pokémon. Tipo, ele spawna bem no início do vídeo. O que remete a vocês deixarem o like já no início do vídeo. Então já mete o joinha aí, deixa eu matar esse Voltorb do Johnny aqui. E mano, já mete like, porque a série tá de volta. A gente ficou um dia sem trazer ela. Porque galera, basicamente a gente meio que... O Luizão tava na casa da Lorena namorando e tal, né? Daí meio que não deu, né, Luizão? Explanei mesmo, Luizão. Mas muito bem, galera, olha só, já peço que você clique no joinha aí. E mano, ó, no final do vídeo, no meio do vídeo, eu vou mandar o salve pra galerinha do Instagram, viu? E Garcia, eu percebi que você tá nesse vídeo, mano. Fala, Gotenzão. Então, galera, é porque o Garcia, ele tinha aparecido num vídeo, porém eu perdi o vídeo que ele apareceu. Então, Garcia, essa é a sua primeira aparição aqui no vídeo, beleza, mano? É sério? É sério, velho. Eu perdi o vídeo. Não, e, mano, acho que isso é legal. O Garcia, eu nem sei qual é o seu inicial, Garcia. Mano, é o Swampert. Ah, é? O Garcia tem um Swamp. Mano, vocês acreditam que o Pokémon lendário se matou? Sério? Ele se confundiu com o meu ataque e se matou. Nossa, meu cara. Deus, velho. Acontece. É, pra falar a verdade, eu nem gosto dele. Mas galera, aproveitando que a gente já tá aqui no vídeo, eu vou mostrar pra vocês a nova jaula, no caso, a jaula de Pokémon lendário. Primeira jaula de Pokémon lendário, querem ver? Bora ver, cara. Mano, é pra essa pequena direção aqui, se eu não me engano. Na verdade, aqui, eu tô vendo. Não é bem uma jaula, na verdade é o ar livre, tá ligado? Mas é um lugar que eu achei, mano, em si sensacional, velho. Vem ver. Tá pegando, calma aí. Uhul! Que som? Me taquei até na água aqui, mano. Muito louco, velho. Olha isso, mano. É a jaula do Kyogre, mano.
Exatamente, no Parque Pokémon, o Kyogre tem sua própria jaula junto com alguns Pokémons que ficam olhando ele ali, ó. Tem ali um Empoleon, tem ali, ó, um Thundurus. Então, tipo, mano, ficou bem legal. E no último vídeo, Luiz, você nem sabe o que eu fiz aí. O que que você fez, cara? Como eu tive que regravar, cara, eu peguei novos Eevees e consegui um Umbreon Shine, consegui um Vaporeon, consegui Flareon. Vem ver, cara, vou mostrar pra vocês. Nossa, caramba. Mano, esse ambiente aqui é basicamente um ambiente de praia onde o Kyogre vai dormir, passar seu dia aí e ficar bem à vontade, né, velho? Cadê você? Cadê você? Deixa eu voltando chegar, pro parque, você. Voltando pro parque, Lizão. Ah, beleza, eu tô indo atrás de você. Aproveitando, vamos dormir, velho, porque Biggs, o bagulho tá insano, velho. Ficou de noite muito cedo aqui. Nossa, muito é verdade. Rápido, rápido, é muito demais, velho. Muito rápido. Mano, uma pergunta que eu fiz no último episódio é: quem foi o infeliz que colocou uma bicicleta perto da minha cama? Meu Deus, velho. Ah, não, velho, tem que ser muito coisa de bobão. Não. Vamos logo, galera, vamos logo. Calma. Vamos chegar. Putain, você tem um Mewtwo, mano. Mewtwo é rapidão, velho. Ah, inventa desculpa não, Lizão. Quer postar uma corrida Pokémon, velho? Ai, velho. No próximo episódio, então, a gente faz uma corrida Pokémon, galera. E, mano, apoia essa série, porque ela tá se encaminhando pra uma saga final. Futuramente a gente vai encerrar a série. Então, mano, se você quer que ela continue, quanto mais, né, Lizão? Como ela se passa no... dois, né? É, mano, se você quer que ela continue cada vez mais, deixa o like aqui no meu vídeo e no do Luizão, porque ele também grava essa série. Então, depois desse vídeo, você vai lá e assiste a continuação no canal do Luiz, véi. Isso aí, cara. Então, ô Goten, você falou que tava querendo achar um Pokémon novo, véi. Que é? Não, eu quero um Goodra, mano. Por isso que eu vim até pro Swamp aqui, pro bioma de pântano, porque eu quero capturar um Goodra. Pra quem não sabe, Goodra é um Pokémon dragão muito irado, cara. Muito irado, Luizão. Muito mesmo, cara. E tem a galera que fala que ele é o pior, mas eu acho ele muito fera, velho. Ah, véio. Não, ele é um dos melhores dragões que tem, velho. Não tem como, velho. Não tem como, mano. Olha só, bom, aqui não tem um Shelmelt aqui, Shemelt. Não é o Pokémon que eu quero, né, meus amigos? Ai, ai. Mano, mas sabe o que eu tô feliz de ter voltado a gravar a série? Por quê? O quê? Porque, mano, toda vez que eu gravo essa série, eu me sinto cada vez mais no mundo Pokémon, velho. Que é muito insano, mano. É tipo uma aventura, tá ligado? Uhum, com certeza, cara, e realmente oh! É muito fera mesmo, velho. Que lendário é esse? Cosmog! Cosmog? Ah, é o Cosmog, mano! Como assim? Nossa! Spawnou um Cosmog no canto do pântano. Ah, é o Pokémon que não tem nenhum ataque, evolui pro Solgaleo! Pera aí, calma aí que eu tô chegando aí. Pokémon da hora, hein? Mano, que cagada, mano. Dois lendários em um episódio, já merece muito like, velho. É, o único problema é que a gente não conseguiu pegar, né? Mas Luizão, ele tá levando muito dano aqui pra folha. Cara, calma aí. Mano, será que o Dogod tem nele? Nossa, imagina, velho. Ele tem que nível? 30. Ele é um lendário estranho, né? Começa no level 30. É, ele tem um nívelzinho muito baixo, velho. Por que será? Não sei, velho. Será que todos são assim, velho? Não sei, mano. A galera que tá assistindo aí vai comentar, porque eu não faço a menor ideia, pra ser bem louco e bem sincero contigo. Ó, eu tenho quanto capturando aí, eu vou te mostrando aqui, velho, uma coisa... Ah, nova. É, né, mano? No vídeo do Luizão, galera. Ele capturou um Gengar Shine anão. Anão? Anão. Mas olha isso aqui, velho. Isso aqui é muito bonito. Luizão, assim. Acho que a galera já, percebeu que você tá com o microfone novo, né? Que isso? Mano. E galera, eu vou dizer a verdade, mano. Eu ajudei o Lizão a comprar um microfone novo, porque agora sim ele tá com um microfone melhor, né, Lizão? Pra ser gravado vários vídeos, mano. E agora vai dar pra trazer uma qualidade fera pra todo mundo, né, Gotinho? É, meu pica, neguinho! Isso mesmo, parceiro. Mas, velho, olha esse Gengar Shine, que bonito, velho. Mano, ele é um Mega Gengar Shine. Nossa, Lizão, desculpa, ele ser mini é a pior coisa do mundo, velho. É, mano, ele tinha que ficar maiorzinho, né, velho? Sim, velho. Isso não vem. Eu tenho dois bichinhos mini, né, velho? Olha isso aqui. Ah, não, Luizão. Aqui, ele tem dois Shiny mini, pensando bem, mano. Nossa, velho. Tem dois Shiny mini, sério, parça? Mas aí, compensando, Goten, eu tenho um Aggron que vira Mega também. E Shiny? E Shiny. Ô, louco, Luizão. Nossa, mano. Não, se bem que spawna muito Shiny mesmo nessa versão do Pokémon que a gente tá. Olha aqui. É, mano. Olha lá. Não, esse aqui é um Landorus, né? É um lendário. É, não é Shiny, não. Goten, tenta dar uma hipnotizada, mano. Vai que vai. Cara, não tem hipnose, mano. Quer que eu troque aqui, meu Gengar? Calma aí. Deixa eu dar uma analisada aqui. Goten, vou te dropar a melhor Pokébola que vai ter na vida, mano. Calma aí. Eu vou ver se eu tenho hipnose. Acho que eu não tenho, não. Não, eu já dropei, velho. Dropou em de pérola.
Ah, não, ele deu pra uma Ender Pérola. O Cosmog deu teleporte, ele tá aqui perto, ele fugiu. Ali, ali. Ele ali. Eita. Que louco, mano. Chama ele pra batalha, mano. Você tem hipnose, mano? Eu tenho, toma aqui, toma aqui. Manda, manda o trade aí, Machine. Toma. Vamos, galera, vamos. Caramba, achei que o tiro da God tem nele, velho. Calma, peguei o que eu tenho. Garcia, fica olhando ele aí. Tô olhando. Boa. Beleza. Toma. Beleza, agora você mandou o Gengar, é isso? Cadê o Gengar? O Gengar anão, é isso que eu tô entendendo. É o Gengar anão, velho. Tá aqui, ele, né? Tá com pedra de mega evolução, cuidado com ele aí que eu tenho. Vai, vou ter. Calma. Hypnosis. Boa. Beleza, já tá colocando o Hypnosis nele. Fugiu! Ele teleportou. 114 Cadê? Blocos aqui, olha isso. Nossa, filho de uma janha. Nossa, bora rápido, não te perde ele, velho. Já tô aqui já. Mil. Ele só tem teleporte, Luiz. Não dá pra deixar ele com sono. É, isso é verdade. Então aqui você pode tentar usar a velocidade que o Gengar tem, que ele é muito rápido, velho. Ah, é? Será, mano? Não sei, não. Tomara que... Eu acho que... Arrisco dizer que é até mais rápido que esse Cosmog aí. Não sei se o teleporte tem a prioridade de ataque, que é sempre o primeiro, alguma coisa assim, tá ligado? Não, acho que não. É, então o Gengar se sobressai, tá ligado? Porque ele pode usar hipnoses. Então você pode tentar. Ah, usei! Boa! Acertei, agora velho. Agora vai. Caraca, realmente, mano. Vamos lá, vamos de Ultraball, então. Ultraball! Vai. Foi, não foi? Foi. Garcia, cara, para de zicar, Garcia! Nada, vai dar sorte agora. Olha só, galera, só entende mais o raciocínio aqui, mano. Se a gente falar que vai, não vai, tá ligado? Então a gente vai falar agora que não vai. Não, a única coisa que tem que falar para dar certo é God tem, cara. Então não vai, mano. A dancinha aqui, ó. A dancinha vai. Não falei que era God tem, mano? Eu não falei que era God tem, mano? Respeita o pai, parça! Respeita o pai, God tem, mano. Eu sou um cara que quando eu falo, eu falo. Toma aqui, pega ele. Vou pegar aqui, Lizão. Cara, ele é um lendáriozinho, se eu não me engano, ele é o único lendário que evolui, né? Sim, pior que sim, velho. É, mano, que louco, tipo, lendário evoluindo, mano. Se eu não me engano, ele tem 3 evoluções. É, ele tem o Cosmoen, Cosmoens, ou Solgaleo, ou Lunala. Ou Lunala. Ah, é isso, né? Solgaleo é de, no nível 53 de dia. E Lunala é de noite. Faz sentido, né? Porque Sol e Luna... É, eu vou querer o Sol Galeo, Luizão. Se você conseguir um desse Cosmog, aproveitando que ele spawna uma vez, ele pode spawnar outras. A gente fala o seguinte. Se o novinho do Luizão ele conseguir algo parecido, porque tem muita chance. Porque, galera, quando spawna um, eles começam a spawnar em sequência, tá ligado? Sim, tem isso também. Inclusive, tem... Por isso que tem tanto Torneio, Centro Landers, porque eles realmente respawnam várias vezes, né, Luizão? Exatamente, a gente pode dar até uma olhada, Goten. Quem sabe a gente não consegue outro lendário diferente, né? Mano, a gente vai ver aí, galera. Então, mano, ó, nesse vídeo aqui, Lizão, eu vou ainda por cima tentar evoluir esse Cosmog, tipo, garantindo que ele já tá aqui, né? Aproveitando, ó, vou aproveitar e fazer o seguinte. Eu acho que eu já tô com o um negócio de evoluir aqui já. Deixa eu ver se tá ativo. Então vai. Nem sei se o Expert Share tá ativo, mas acho que tá. Ah, acho que ele tá ativo. Tá. De qualquer jeito, eu já vou pegar aqui, ó, tacar o Mewtwo. 40, ó, level 40, esse infeliz aqui, ó. Vamos ver. Cara, eu acho que eu tenho, peraí. Oh, Shiny Chandelure, mano. Calma, ele tá louco. Nossa, velho. Onde que ele tá? Ah, será que ele despawnou? Acho que não. Ele tava muito longe. Acho que não, calma. Ai, véi. Acho que ele tá aqui, ó. Quase certeza, mano. É porque você tá apontando pra lá ser cheche agora, velho. Eu queria tanto esse Shiny, velho. Cadê ele, véi? Mano. Ah, tinha aparecido no Poké Radar, mano. Ah, velho. Que ruim, galera. A gente perdeu, velho. É, pelo jeito perdeu mesmo. Que droga, mano. Ou não, calma aí. Eu vou dar uma passada aqui. Calma aí. É, parece que sim. Parece que realmente ele despawnou. Mas, galera, vou aproveitar aqui. Vou evoluir esse filho da mãe desse Cosmog pra Cosmoen. E depois pra Solgaleo. Luizão, pera aí. Antes você explica, mano. É de dia que vira Solgaleo? De dia vira Solgaleo. Solgaleo. Soralé? Deveria virar Soralé. Ô, Goten, eu acho que essa torre aqui é um lugar bom pra você treinar, mano. Upar, né? Parece uns bichos nível bom, mano. Tipo aqui, Chandelure nível 39. Bom, não apareceu o meu Gudra, que é o meu sonho. Mas pelo menos... Eita, pelo menos já foi algo bom, né, Goten? Quem sabe... Exatamente, consegue, cara, né? Aurisphere. Não aceita Aurisphere, né? Oh, para de ser burro, Rogério. Vamos lá, Psyche. Toma.
Beleza, mano. Vou continuar batalhando, galera, então depois eu volto. Galera, tô tipo assim, 399 anos tentando batalhar com esse Cosmoen. E, mano, assim, a gente demorou um pouquinho porque eu busquei Harekendis, tá ligado, Lizão? Que senão mano, seria muito complicado de upar, velho. A gente matou vários Mega, dropou vários Harekendis. E depois a gente conseguiu deixar ele level 52, porque pelo que a gente pesquisou, ele evoluiu em 53, né? Exatamente. E teve uns boss aqui, Goten, que eu derrotei. Tu tá com umas Harekendis aqui, você quer? Não, eu também tô, relaxa. Relaxa que eu já guardei bastante. Mano, é que a gente tem sorte, Lizão, que a gente joga nesse mapa, tipo assim, por 8 horas seguidas. Então, meio que fica de boa, tá ligado? O Garcia exatamente. Que saiu, isso aí eu posso garantir pra você. Não. Tava evoluindo, capturando Pokémon. Ah, é, então beleza. Então mostra qual que você evoluiu aí, vai. Ah, Goten, você tá de brincadeira. Olha isso aqui, Goten. Olha isso, mano. Meu novo Pokémon, esse aqui, ó. O Luizão chamou ele de Bruno quando ele viu esse Pokémon aí. E esse aqui também é novo. Nossa, Pokémon horrível, Luizão. Luizão não é... Não, é um Pokémon bonitinho. Torkoal é horrível, velho. Não, ele tem que na sua. Pior que ele é ruim, não tem o que fazer, cara. Exatamente. Bom, vamos evoluir o Cosmoen aí, então. Eu acho que ele evolui, vamos ver. É isso mesmo! Pra que ele vai evoluir? Olha isso! Olha! Véi, será? Hey, ele é my brother. Véio. Nossa, é muito grande. Olha isso, véi. Galera. Ele voa. Mano. Nossa. Mano. Ele voa, cara. Ah, não. Meu Deus. Esse aqui tá muito acima da média, galera. Desculpa, mano. Isso aqui tá muito meu acima Deus, da média, Deus. Mano. Pelo amor, galera. Vamos ser sinceros aqui. Eu tenho um maior Solgaleo da história dos mundos, cara. Mano, olha isso, velho. Aliás, Lizão, nem te devolvi. Passou tanto tempo que eu esqueci que devolveu o seu Gengar. Vou devolver agora, velho. Beleza, calma aí. Cadê? Cara, nossa, esse... Mano, ele é muito bonito, velho. Bonito é pouco, Lizão. Bonito é pouco, mano. Aqui não é Trade Machine, não. É aqui, tiozão. É aqui. Deixa eu pegar isso aqui. Toma o seu... Infernape! Vou aproveitar aqui o meu Infernapezinho aqui, ó. Toma aqui, Infernape, toma. Beleza, sobe um pouquinho de level aí. E, mano, eu vou aproveitar que eu já tô aqui mesmo, no meio do vídeo. Vou mandar aqueles queridíssimos salves no meu Instagram. Quer ganhar um salve? Vai no meu Instagram, curte a foto, segue. Que mulher bonita no meu Instagram. Ah, não deveria falar isso. Olha. Bom, vamos lá. Valeu, Arthur Gomes, ECHOOWO2. Tamo junto. E show, na verdade, né? E show, tio. 71 Paulo, João Paulo Ferreira, Rolândio Geneziago, caraca, é muita coisa. Lucas Jean, que decidiu um feliz aniversário pro Big GT. Vamos descer, mas nossa, tem muita mensagem, velho. Tem muita mensagem, cara. Tem muita mensagem que eu nem vi, tipo assim, porque galera, era muita, tipo assim, foi mais de 500 mensagens, então meio que algumas não deu pra ler, né, velho? Emerson CKL, mais umas 400 eu li, então pode ter certeza, mano. Ó. Cal F. Marcos, Mariano Gamer BR, Cauã 6992, Marco Amaral, Caleb, Ravi Felipede, Ravi Felipede, amigão, é nóis, Murilo da Silva, Fortnite Mortal, William Oficial, Takashi Wazhawagi, nossa, Jornal GT, muito obrigado por ser FC aí, mano, quem quiser ser meu FC, me segue no Instagram, no Twitter, pode ser em qualquer plataforma, tamo junto. Art Barcelos, TH123, Kaique Vitor falou que a série favorita dele é Uchiha. E, mano, tem muito cara maneiro aqui, mano, que adoram as séries aí. Mano, sempre que quiser, mano, curte, comenta, me segue no Instagram. Vamos chegar a 3 mil seguidores, falta pouquinho. Então, mano, tamo junto. Eu vou até virar meu Mega Round 1 aqui e vou dar uma surra nessa Ekans, cara. Mega Round 1 é muito louco, cara. Mega Round 1 é muito louco, Lizão. Desculpa, velho, mas olha isso, velho. Ele é, mano, olha que fera que ele fica, mano. Ele fica cheio de osso, mano. Ele é muito bonito, velho. Não tem como. Toma! Só vá, mano. Ele é tipo o Garcia, mano. Muito lindo. É, Garcia, quando se fala de osso, você é o puro osso, né? Olha, não, respeita aí, mano. Foi, Lizão. Amparos, aqui, ó. Que da hora. Aonde? Aqui, ó. Amparos. Onde tá o Amparos? Aqui, ó. Só que ele é normalzinho. Tem que ser normal. Tá. Então, todo mundo. Mas, Lizão, eles spawnam aqui direto, cara. Não sei se você tá surpreso, mano. É, sempre é. Eu, na verdade, Jamfra, eu só vejo Mega Shine, né, mano? Então, não, tipo... foi aqui que eu capturei o meu? Pera, Lizão, seu besta. Eu tô voando aqui com o meu Solgaleo, né? Porque, mano, eu tô me sentindo muito feliz com ele, cara. É o primeiro lendário que evoluiu, mano, na série.
Realmente, nossa, cara. Então, tipo, mano, já tô muito feliz. Marip Shiny? Marip Shiny? Esse eu quero. Caramba. Esse eu vou ser obrigado a dizer que eu quero, né, mano? Marip Shiny? É legal que explora muito Shiny aqui, velho. E é bonitinho. Caramba, demais, olha isso, velho. Você já tem um Amporosite, né, na verdade. Aqui tá, mano, ali. Esse aqui é meu também, velho, não quero nem saber. Lizão, Lizão, só porque ele deixa, eu deixei ele pegar vários Shiny, não quer dizer que eu vou deixar você pegar esse aqui, velho. Exatamente. E Lizão? É, seu espertão. Eu deixei ele pegar quantos Shiny que você pegar da hora, Lizão? Deixa eu ver, mano, eu tenho um Gengar, eu tenho um Kamirubs, eu tenho um Aggron. Meu amigo, Charlie Brown. Deixei só um pouquinho. Capturei com God Ten, né, Alice? Lógico, né, mano? Agora tá lá de cocô o Ampharos aí, eu tenho. Ampharos Mega. Aliás, a gente vai parar de ver Ampharos Shine Fake agora, né? É, agora chega, é o seu. Chega, mano. Chega. Agora é o meu e real, em real oficial. E, mano, acho que agora, galera, a gente deve pegar nossos pokémons e sair pra uma pequena aventura procurando coisas novas. Mano, assim, vamos sair voando, galera, sem parar agora. Então bora, então. Mano, eu vou comer o Pokémon que tá equipado aqui. Tem todo mundo tem Pokémon voador, né? Certinho. Mano, eu vou comer o Solgaleo, velho. Então, galera, ó, já, Salamence, mano. É, Solgaleo também. Ah, é. Galera, então vamos lá, mano. Eu vou aqui com meus amigos voar e conhecer o mundo Pokémon agora. Mas, enquanto isso, vocês todos vão deixando o like, mano, porque o negócio tá muito louco. E, galera, eu vou pegar minhas tochas aqui na mão pra ficar iluminadinho. É, tem que isso é importante, isso é importante. Exatamente, vamos pra essa direção aqui, que a gente nunca vai pra cá, véi. Verdade, mano. Não, a gente nunca vai pra essa direção aqui, inclinada aqui assim, ó. É, isso aqui é verdade, véi. Então, mano, a gente vai pra essa direção a partir de agora. E, mano, tá de noite, tá ligado? Pokémons de noturnos, mano, são da hora também, véi. Pokémons de noturnos, Lizão? O que que é isso? Pokémons noturnos, cara. Não, eu vi você falando de noturnos. Noturus? O que é Noturus? É, eu que te pergunto, cara. Eu que te pergunto, Lizão. O que é de Noturus, velho? Mano, eu não sei, velho. Eu não sei nem se parece isso mesmo. Putz. Lizão, você sempre fala, mano. Você sempre fala, Lizão. Você tá ligado, né, mano? Mano, aproveita que a gente tá aqui perto de uma caverna. Desce aqui, galera. Pousa aqui. O que? Eu quero um Pokémon que eu, desde o início da série, tô querendo capturar. E ele spawna em caverna, mano. Peguem suas picaretas aí. Eita, caramba. Quase, eu caio já na, sei lá onde. Na lava. Eita, tem um negócio aqui da hora que eu tenho, ó. Nossa! Boa, jogou na lava, Lizão. Para. Nossa, Lizão. Boa, Luizão. Morri, mano. Ah, eu já vou morrer também, porque aqui embaixo não tem nada, olha isso. Ah, não, eu não vou morrer não, relaxa, não vou morrer não. Mas aqui não adianta vir não, viu, galera? Não é caverna, não é nada, não serve pra nada, velho. E o Lizão conseguiu perder todos aqueles minérios roxos que a gente achou. Não, tem uns aí ainda. Nossa, é brincadeira comigo, né, Lizão? Eu vou até pegar meu Solgaleo, mano, e vou sair voando com ele aqui. Véi, meu Deus. Quê? Eu tô indo pro meu input aqui, mano. Vai acontecer alguma coisa, né? Olha, vou subir aqui, calma aí. Nossa, eu não posso morrer não, calma, sobe. Cara, pior que o Solgaleo vai te proteger, Goten. Ele é fera. É, mas acho que eu vou morrer com outra coisa, não! Morreu? Caiu, morreu de queda. Não morri não, calma. Eu vou sair vivo ainda. Eu vou sair vivo ainda, relaxa. Confio, Goten, vai! Calma. Boa. Mano, tem um Hatkid Alola. Vou sair vivo daqui, cara. Hatkid Alola é um Pokémon mais louco de todos, velho. Cara, ele é mais bonito que ele normal, né, mano? Mano, foi genial criar um Raticate a Lula, mais um Raticate. É porque o Raticate a Lula é Raticate, mas o Raticate é Raticate. Nossa, esse aí é lendário, mano. Raticate, mano. Todo mundo comentando hashtag Raticate. Porque agora, mano, eu tô querendo... Sabe qual Pokémon que eu queria desde o início, quando eu fui descendo essa caverna? Aquele Pokémon, cara, Sabile. Sabe? Ah, mas esse aí a gente sempre matou muito, mano. A gente nunca procurou capturar. É, mano, só que eu nunca capturei, velho. E eu quero capturar porque ele tem Mega, mano. É, mano, tem... Olha o Raticate aqui. Uma vez, Goten, quando a gente tava muito no começo, eu achei aquele Mega Sablayo Shine, tá ligado? É, mas a gente nem tinha condição de vencer, né? A gente não conseguia vencer, então não teve nem o que fazer, tá ligado? Não teve nem o que fazer, exatamente. E, mano, então, ó, eu vou seguir aqui na reta, daí eu vou ver se eu acho alguma caverna, porque, mano, eu não vou deixar passar um Sabile, mano. Ô, seguem eu aí, mano, sigam eu aí. Quais são as coordenadas, mano? Só pra saber. Essa mesmo. 9.350.
Nossa, caramba, velho, você tá muito longe. Boa, Goten! Vem pra cá, Lizão. Garcia, quer dizer. Sei, eu sou galego. Que? Sou galego que te faço ficar tão rápido assim, ou tem que você já foi pra 9 mil? Eu tô voando de metagross. Não tô com a 9 mil, não, velho. Eu sei, eu tô zoando. 1409. Genius. Tá, vai, calma. Cara, aí que eu vou encontrar um lugar aqui pra mim minerar, encontrar o meu Sabaio. Porque hoje não passa, eu quero Sabaio. Vocês acreditam, velho? Que eu tava aqui de boa, mano, querendo chegar aí no meu e-point, tá ligado, mano? Aí eu desativei o e-point, não sabia pra onde eu tava indo, e eu voltei pra casa, velho. Nossa. Boa, Luizão. Nossa, Luiz. Tô vendo que achei. Galera. Você é uma jamanta, eu vou ter que admitir que você é uma jamanta. Mano, eu vou cavar até chegar numa caverna, velho. É agora, é agora. Vai acabar achando mais diamante aí. É, hoje aqui eu acho que o meu Mega Sabaio, velho. Mega não, mas o Sabaio eu capturo. É, o Sabaio você captura, não é possível. No mínimo, cara. Não, mas esse é Mega. Do Goten, Guilherme. Mas o que eu acho, Goten, é que o Mega Shine é muito bonito, velho. Mano, mas eu vou ser sincero aqui, mano. E a sua namorada, Garcia, como é que tá? Ela tá bem, mano, mas e você, Goten, você namora? Com a Ana? Não, eu falei isso, ai, ai, ai. Nossa, que isso, quem que é? Você daí namora, Lizão? Essa daqui é minha. Agora, a do... Ô, Lizão, você namora, velho? Mano, namoro, velho. Quem? Você namora, Lizão? Qual o nome, qual o nome? Lorena. Sério? Ela tá aqui atrás de mim, beliscando, galera. Eu sei que ela tá, porque eu conheço ela. Galera, tô tentando trazer a Lorena pro meu vídeo, só que ela não aceita. Comenta aí, hashtag Lorena participa, velho. Lorena participa, galera. É isso aí, mano. Comenta aí. Galera, sinto que o Luizão vai tomar um tapa em 3, 2, 1 aí, ó. Não. Ela sabe que vai aparecer no vídeo. É inevitável. Sabe o que eu falei pra Lorena, Luizão, sua namorada? Falei assim pra ela. Ela é o Thanos e eu sou o Homem de Ferro. Ela pode ser inevitável, mas eu sou o Homem de Ferro. É, eu... Então, mano, eu espero que ela entenda isso, cara. Exatamente. Nossa. Eu tenho cheguei na Bedrock. Eu também cheguei, mano. Nossa. Tô vindo pra procurar uma caverna, porque agora tá difícil, mano. Eita. Vamos lá. E, Lizão, uma coisa que eu digo, quando eu tiver minha... Ixi, Lizão. Que isso, Lizão? Deixa o buraco do cara aí, velho. Fala, Lizão, aí, mano. Folgado, mano. Cava o seu próprio buraco aí, mano. E o que você fala que eu tenho? Eu ia falar que tá difícil de encontrar uma caverna. Realmente, velho. Realmente mesmo... Epa, ouvi Diglett. Deve ter alguma caverna aqui. Eita. Pior que Diglett, mano, eu gosto de Diglett, velho. Só que não. Eu tenho Shiny. Só que, tipo, uma vez o episódio eu falei que eu não gostava dele, mas eu não gosto muito dele mesmo, não. E, mano, você gosta ou não gosta, cara? Decida-se. Mais ou menos. Nossa. Eita, eu gotei, achei uma caverna. Show? Bora logo, tem. Cadê? Let's venham. Cadê você, velho? Ele tá aqui no... Olha o mapa ali, ó. Eu tô numa batalha insana, monstruosa. E um pig aí. Batalha dele contra... Um Diglett. Ninguém. Contra um Diglett, mano. Diglett. Boa! Chegamos. Nossa, que cavernão, velho. Que cavernão. Luzé, cavernão. Luzé. Ó o Roggen aqui. Ô, oh, mano, o Ubit não quer entrar na minha Pokébola. Mano, ninguém quer entrar nas Pokébola, mano. Você gosta de Pokémons feios. Não, eu gosto de Pokémons bonitos. Mano, o Ubit é um belo Pokémon, velho. Sabe uma coisa que me irrita com o Roggen? Sempre quando eu batalho com ele, ele tem aquela habilidade de não morrer em um hit, velho. Mano, é irritante. Geodude tem isso. Tem muitos Pokémons que tem isso. Ó, o Ubit, mano. Pokémon. Mini caverna, né? Mas podia ter spawnado algum Sabaio. Só um, cara. O que eu vou fazer? Eu vou ativar aqui o Sabaio aqui no meu PokéRadar, velho. Cara, é melhor que eu tenho se ativar, velho. É, eu vou ativar aqui, ó. Sablay, aqui, ó. Que às vezes aparece, mano. Ali, tipo... ó. Ah, não. É que eu falei. Ah, não, é ele mesmo! Oh, caramba, eu acabei de sair daqui. É o Sabaio. Esse é o Sabaio. Ah, tá. Mas era outro, cara, que isso. Respeita o Sabaio aí, o seu piado de anho. Não é aquele fantasma, o Sabaio, mano? Aquele que... Eu não sei se ele é fantasma, não. Eu acho que ele é. Acho que ele é fantasma noturno, só que eu tava pensando em outro, velho. Ah, Goten! Que coisa elegante! Grave. Foi uma gracinha, não pude deixar passar, cara. Mano, eu ajudando... Tá vendo, né, galera? A gente faz isso tudo pra nada.
Garcia, eu só por cima aqui dar um presente. Captura esse Sabaio. Boa, ótimo, ótimo, ô, ótimo. Você vai me dar o Sabaio? Não. Mas eu vou tentar capturar um pra você aqui. Mas não, Garcia, vou capturar pra você um Ubat. Beleza, mano. É bom, velho. Será que aqui não tem Noivern, mano? Seria da hora se tivesse, velho. Não, Noivern não spawna. Tem que encontrar um Ubat. Não, mas o Ubat não é pré-evolução dos Noivern. Bom, captei o Ubat. Ah, não, é o... É o outro, Noibet, né, mano? Noibet. Noibet. Nossa, Noibet, se eu encontrar, eu vou dar um pro Garcia. Isso. Garcia, eu vou aqui dar um Pokémon Shine. Pronto, pode ser? Beleza, mano. É que eu matei o Garcia, eu vou dar um Pokémon Shine pra ele. Pra ele aparecer no próximo vídeo com o Pokémon Shine evoluído, porque eu mesmo não vou evoluir ele. Então, Lizão, bora daqui pra entregar o Pokémon pro Garça? Bora lá, mano. Queria... Mano, seria muito da hora se a gente achasse um Sabaio Shine ou um Sabaio Mega, mano. Então, quem sabe. Isso vai ser complicado, mas lá fora esse pack vai ter. Meu Deus, aí, calma. Cara, onde que é a saída, mano? Sabaio. Acho que é aqui mesmo, mano. Tá vendo que tem 11. Ai, eu tenho calma. Nossa, meu salamento saiu. Ai, meu Deus. Ô, Lizão, você tá tirando, mano? Bora, ô, tempo. Só se jogar na lava ali, mano. Bora. Nunca. É simples, mano. Nunca, Lizão. Vou sair daqui na mão, velho. Aí, vamos jogar, mano. Lizão, você já assistiu Death Note? Na mão. Mano, já assisti Death Note, mano. Eu sou o Deus do Novo Mundo, mano. Você é, mano? Eu não concordo com isso, não, velho. Cara, só pode começar a concordar. Eu sou o Nirgoten. Tá, então você é tipo o L de cabelo branco. É. Então quem assistiu Death Note aí, comenta aí. Nir, L ou Kira? Mano, assim, ó, quem fala que não gosta do Kira, pra mim é modinha, velho. Ah, verdade. Obrigado, Garça. É nóis, eu tenho, Esse Luizão aí, mano, não tem moral, não. Tem tudo que tem sim, velho. É, que o Luizão fica falando, galera, que não gosta do Kira, mano. Ah, o meu gosto do Kira, galera, só que eu acho que ele é meio desumano em muitas partes do anime. É por isso que ele é o deus do novo mundo. Galera, vocês não entenderiam. Ai, que eu escutei uma piada, mas vocês não entenderiam, mano. Luizão, velho. Olha esse cara, bobão, mano. Bobão, bobão. Eu nem fui minha intenção, galera. Ah, vai pra lá, moleque. Vocês não entenderiam. Ai, meu Deus. Pensei numa piada, só que vocês não entenderiam. É uma piada. Tá, tô aqui em casa já. Garcia, vem já? Cá que eu vou escolher um Shine pra dar pro Garcia aqui. E, mano, aproveitando, cara, eu capturei um Sabaio que eu tô bem feliz já, mano. Então tá ótimo. Sabaio. Sabaio, Slayo. Sabaio. Tem, eu posso te dar um Shine, mano. Deixa eu ver aqui, velho. Não, não é. Ô, oh, tem um Shine Whisper, velho. Aqui, já sei qual Shine que eu vou dar pro Garcia. Lá vem, mano. Lá vem. Ai, caraca, mano. Ele é de ouro. Ratatá, mano. Ele é de ouro, velho. Ô, calma aí, eu não tenho Pokémon pra trocar. Deixa eu pegar um Pokémon da hora pra trocar contigo, Guten. Nossa, mano, eu vou pegar um Pokémon. Melhor Pokémon que eu tenho, Guten. Eu não aceito essa troca, cara. Pronto, cara, eu vou excluir esse troco. Não, eu vou deixar ele aqui só de meme também. Vai ficar na aba, aqui, ó, na aba 4, pô, sozinho aqui, ó. Ele vai ficar na aba 4 junto com o Kabuto, velho. Pior que esse Ratatá, mano. Era meu. Eu te dei ele, você agora tá passando ele pro Garcia, velho. Mas agora o Garcia vai poder evoluir. Ele tem um Raticate Shine, mano. Mano, eu vou ter um Mega Super Raticate, mano. Beleza, mano. Mas foi isso, galera. Já peço o like aí. E agora, a partir de agora, vocês vão pro canal do Luizão. Porque o vídeo vai continuar lá. Spawnou outro Sabaio aqui, tá ali embaixo, ó. Oh, sério? Aham. Se quiser capturar, desce ali na caverna. Mas, Luizão, agora é o seu vídeo. Então, galera, vamos ver o que o Luizão vai fazer no vídeo dele. Passa aí no card, vai no canal dele, que agora a continuação é lá. Bora direto pro vídeo do Luizão. 1000 likes. Sai próximo e pede salve lá no meu Instagram, cara. Me segue lá. É nóis e fui. Passa no canal do Garcia também, não esquece. Tchau!